Senhoras e senhores, colegas da Anvisa, demais convidados, muito bom dia. Eu me chamo Christian e hoje a gente dá seguimento ao seminário de comemoração dos 20 anos da C Anvisa, 2002 a 2022. A ética em novos contextos e valores permanentes. Ontem foi um dia muito produtivo e eu tenho certeza que hoje do mesma, da mesma forma vamos ter um, uma manhã muito produtiva. Para dar continuidade ao nosso seminário, eu convido, com muita honra, nossa diretora, diretora da segunda diretoria, diretora e Freitas. Com a palavra, a nossa diretora. Obrigada, Cristian, Bom dia a todos. Cumprimento todos que acompanham esse importante seminário. A comissão de ética da Anvisa, os servidores membros dessa comissão, a cada servidor que acompanha esse seminário e a cada servidor que faz a atuação da Anvisa. Queria cumprimentar e agradecer aos palestrantes, ao senhor Rogério Rabelo, ao Renato Santos. Eu diria que hoje é um dia especial para mim, enquanto servidora dessa agência e, nesse momento, enquanto diretora. Nós temos 23 anos e comemorar 20 anos da CEAN Visa nos mostra e que a ética foi a base da, do fortalecimento institucional dessa agência. É muito importante que toda a nossa atuação tenha sido balizada, conhecendo os princípios da ética na administração pública em toda a nossa atuação. E eu me lembro na nossa formação, inclusive no curso de formação do papel e da importância dessa comissão, inclusive representada na época pelo Raimundo Silva, que deu as palestras na recepção aos servidores da Anvisa, mostrando das diretrizes que essa atuação da agência deve ser balizada no campo da ética em toda a sua condução. Certamente, para estarmos aonde estamos, com uma agência renomada, reconhecida nacional e internacionalmente, a atuação dessa casa necessitou e foi fortalecida pela atuação dentro dos princípios da ética. Me chamou a atenção o tema, contextos e a ética em novos contextos e valores permanentes. E eu faço uma consideração: a ética deve estar enraizada em Todas as ações, em todos os contextos e em toda a atuação institucional, dentro do princípio da transparência. Certamente a condução dentro dessas ações, dentro desses princípios, fortalecerá cada dia mais a nossa missão, que é proteger a saúde pública. Não é admissível, em nenhuma situação, que o interesse público não esteja superado. O interesse público esteja sempre acima de qualquer atuação de um servidor público. É com muita honra que eu participo desse dia, do segundo dia de comemoração de Selan Visa, sabendo que a casa é uma casa, uma agência fortalecida, uma agência que passou por várias dificuldades, em especial na pandemia, uma agência que foi cobrada por todos. Pela população, por diferentes interesses, estivemos à frente de, de momentos que muitos não acreditavam como essa agência iria atuar. E nós mostramos, nessa união da atuação dos servidores da agência, na atuação da missão da Avisa, que o nosso papel é maior e que a nossa entrega à sociedade é para um bem comum. E, nesse sentido, eu gostaria de começar esse dia é, representando já o segundo dia da atuação da comemoração, agradecendo a cada um e dizendo que seguiremos cada dia mais compelidos em atuar no prol do bem comum. Nada, nada... Nos tirará desse caminho se a gente faz isso de coração e dentro dos valores que a gente precisa atuar. Muito obrigada a cada um de vocês. Enquanto servidora da casa, eu só tenho mesmo que agradecer. Um bom dia, um bom dia e um bom trabalho a todos. Que seja proveitoso e que a gente conduza cada vez mais a saúde pública desse país. Muito obrigada, Cristian. Nós é que agradecemos, Meiruz, é um prazer ter você aqui conosco nessa comemoração, nessa programação, e é um prazer sempre ter você é, como diretora também, é uma representante dos servidores de carreira, então é sempre muito bom que você participe desses eventos e que você traga a sua, sua experiência e a sua fala tão, tão pertinentes, tá? Muito obrigado. Seguindo com a programação, então, eu convido mais uma colega, membro suplente da comissão de ética da Anvisa, nossa colega Larissa Baldes. Larissa, pode ligar o microfone, por gentileza. Bom dia a todos que nos acompanham, sejam bem-vindos ao nosso evento. Eu sou a Larissa, membro suplente da comissão de ética da Anvisa. Primeiro, eu gostaria de saudar a diretora e também servidora da agência, com vasta experiência no tema da vigilância sanitária e um grande histórico de contribuição no serviço público e em diferentes unidades aqui da Anvisa. Então, eu agradeço a presença da diretora, assim como o apoio prestado pela segunda diretoria para a construção desse evento de comemoração. Mas, assim como a servidora Meruzi, também é preciso agradecer aqueles tantos outros servidores que há muito tempo desempenham um trabalho compromissado com essa agência. Trabalho esse que não pode ser executado de forma alguma, apartado de um comportamento ético. E falar sobre comportamento ético nesse evento que acontece no mês de maio me parece ainda mais especial. Dia 2 de maio foi celebrado o Dia Nacional da Ética. E acredito que coincidentemente também em maio a Cianvisa nasceu e no último dia 15 completou 20 anos da sua criação. Então, para comemorar tais marcos, hoje, os temas de pauta que a gente vai abordar são muito interessantes. O primeiro vai contextualizar o tema do assédio no cenário que a gente vive hoje. E a reflexão sobre o assédio, por si só, ela é imprescindível para a sensibilização a respeito dos prováveis danos que podem ocorrer às pessoas e às instituições. Essa conscientização, por sua vez, nos auxilia tanto a identificar as situações de assédio como também nos entrega subsídios para a prevenção de sua ocorrência. Acontece que esse cenário de pandemia e especial atenção à saúde nos trouxe a necessidade de isolamento dos trabalhadores e novas formatações nos modelos de trabalho, como, por exemplo, a forma remota e a semipresencial. E por essa razão também se fez necessário pensar e implementar programas de gestão específicos que admitissem tais modalidades mas de uma forma que haja ainda a manutenção da conduta ética nesse novo contexto das relações interpessoais. Já o segundo tema vai retomar um assunto que foi abordado pelos palestrantes ontem em maior ou menor grau em relação ao conflito de interesses e à ética no serviço de atividades privadas. E tamanha a importância em relação a esse assunto e a profundidade que ele tem que a gente pode discutir esse tema sobre diferentes aspectos. E é vital a compreensão sobre eventuais relações conflituosas, né? O eventual choque de interesses públicos e privados compromete tanto o interesse coletivo como influencia também o desempenho da função pública. Então, saber que esse exercício de atividade privada é admitido apenas em situações específicas, entender a motivação, preocupação que tem por trás disso, explorar essa temática como se vem fazendo, tem alcançado uma conscientização e percepção cada vez maior dos agentes públicos. E talvez por essa razão foi que nos últimos anos houve uma demanda maior por consultas e pedidos de autorização para o exercício de atividades privadas. E essa foi até uma parte da fala do presidente da CEP ontem, né? Aumentou o número de consultas e a maior parte delas é de cidadãos de boa fé mesmo, querendo entender se eventuais atividades que exercem ou querem exercer podem suscitar algum tipo de conflito com a função pública desempenhada. E muitas vezes as respostas não são simples, até mesmo para aqueles que estudam e trabalham com o assunto rotineiramente, o que ev evidencia a necessidade da gente conversar, discutir e aprofundar o tema da ética nesse aspecto. Bom, eu já estou ansiosa para aprender mais sobre esse assunto e escutar as palestras que virão hoje, então eu encerro aqui a minha introdução, a minha participação. Desejo um ótimo evento a todos e os convido para assistir um vídeo institucional que foi preparado especialmente para esse momento. A C ANVISA é uma instância consultiva do diretor-presidente da diretoria colegiada e dos demais agentes públicos vinculados à agência para assuntos sobre conduta ética. Foi instituída em 15 de maio de 2002 com a missão de promover a ética e zelar pela aplicação do Código de Ética Profissional do Servidor Público e do Código de Ética da ANVISA. É composta por três membros titulares e três suplentes, servidores do quadro permanente da agência, indicados pelos membros da comissão e designados pelo diretor-presidente para mandatos de três anos, sendo permitida uma única recondução. A atuação não exclusiva dos membros na comissão de ética tem relevância e prioridade sobre as atividades inerentes aos cargos que eles exercem em suas unidades de lotação. Conforme o regimento interno da Cevisa, compete ao colegiado responder consultas acerca do regramento ético, orientar e aconselhar sobre a conduta ética dos agentes públicos, recomendar e monitorar as ações de capacitação sobre as normas de conduta ética, receber denúncias e instaurar processos para apuração de fatos ou condutas. Aplicar censura ética, realizar mediações, celebrar acordos de conduta e propor outras medidas de reeducação. Dessa forma, a CEANVISA desempenha os seguintes papéis: consultivo, educativo, preventivo e repressivo. A CEANVISA é coordenada por um presidente escolhido entre os seus membros para orientar os trabalhos e representar a comissão conta ainda com o suporte de uma coordenação administrativa que exerce a função legal de secretaria executiva e tem como principais competências prestar apoio técnico e administrativo necessário ao cumprimento do plano de trabalho da comissão, desenvolver ações de disseminação, capacitação e formação de multiplicadores sobre a conduta ética na agência. E o que não compete à CENVISA? resolução de conflitos entre o gestor e sua equipe que não configurem como falta ética medidas administrativas tomadas pelas áreas na gestão institucional da anvisa consultas e pedidos de autorização para exercício de atividade privada orientações relacionadas à ética em pesquisa apuração de denúncias referentes à conduta de ocupantes de cargos da alta administração da anvisa as principais iniciativas da anvisa em andamento são a rede Amigos da Ética, que consiste na formação de multiplicadores e de banco de talentos de servidores elegíveis a membros da comissão, a indicação de representantes locais, que são servidores designados para contribuir com as ações de educação e de comunicação nas unidades descentralizadas, a realização de capacitações e eventos sobre conduta ética, a divulgação de normas e orientações relacionadas ao padrão de conduta dos agentes públicos. Você pode solicitar orientações ou enviar sua denúncia à CENVISA pelo e-mail ética.anvisa.gov.br ou ainda utilizar o FalaBR. Agora que você já conhece a CENVISA, acesse os canais institucionais para mais informações. Excelente, muito obrigado, Larissa. Também estou ansioso para a próxima palestra, a nossa primeira palestra desta manhã, é, que eu já chamo agora, para a gente não perder tempo. A palestra é a sede em ambiente de trabalho remoto. Para palestrar, convido o senhor Renato Santos, da IPRC Brasil. Junto com ele, temos a mediação, nossa mediadora, colega, Michele Reis, da SESC-EBT, a quem eu convido para fazer uso da palavra, por favor. Michele Reis e o palestrante. Com você, a palavra, Michelle. Obrigada, Christian. Bom, primeiro, eu agradeço muito o convite da Comissão de Ética para tratar desse tema que é tão caro, certamente, para a SESC-EBT, né? Coordenação de Saúde e Qualidade de Vida, uma vez que afeta tanto a saúde e o clima organizacional. É, também não posso deixar de parabenizar a comissão pelos seus 20 anos e agradecer em especial por tantas iniciativas que muito contribuíram para que a nossa agência hoje é, estivesse onde a gente está, com a doutora Meruzzi e a Larissa já trouxeram para a gente no dia de hoje. E falar de assédio moral, especialmente no contexto em que estamos todos aprendendo ainda a trabalhar de forma remota, pelo menos é, na... Nas dimensões em que hoje trabalhamos, certamente é uma grande oportunidade. É, nessa construção de uma instituição mais sólida, e ter o doutor Renato falando com a gente aqui representando o Instituto de Pesquisa de Risco Comportamental é uma grande oportunidade. É, acredito que vamos aprender um pouco mais sobre o tema, que, afinal, nos conscientizar sobre práticas indesejadas, perigosas, e especialmente as suas consequências. É, frente aos principais recursos que a Anvisa tem, que certamente são as pessoas, é uma oportunidade para todos nós. É, não quero me alongar muito para que a gente possa aí, aproveitar ao máximo a fala do doutor Renato. É, doutor Renato ele é graduado em direito, possui MBA em gestão de pessoas e é mestre e doutor em administração. Atua como advogado e consultor e é diretor acadêmico do IPRC Brasil. Instituto de Pesquisa sobre Risco Comportamental Humano nos Contextos Social e Corporativo. Dr. Renato, fique à vontade, por favor, e muito obrigada pela disponibilidade de estar conosco. Bom dia, bom dia a todas e todos, muito obrigado, Michele. É, eu estou muito honrado e feliz de estar aqui é, num momento tão especial, comemorando 20 anos da Comissão de Ética, é, é realmente. Muito relevante essa data, e é muito também relevante a gente discutir sobre assédio no ambiente, no contexto organizacional. É, e isso por quê? Né? Porque quando a gente fala em assédio, é, na verdade existe até uma certa banalização do termo. né é, Acho que você já deve ter percebido que muito se fala sobre assédio, ou pelo menos o termo assédio. Mas pouco se explica o que, que é assédio e o que, que não é assédio. E aí, quando a gente banaliza o termo, a gente tem dois grandes problemas. Né? O primeiro problema é, é que, é, se tudo é, nada é. Né? Então, a gente tem um grande, é, um, um grande problema aqui, porque, de fato, quando a pessoa está sofrendo um assédio, ela pode cair no. no Mundo do mimimi, ah, esse mimimi, isso é frescura, não tem nada a ver e tal. E aí vem aquelas frases prontas, né, de ah, porque na minha geração não existia assédio, e etc e tal. Então, e quem sofre o assédio efetivamente é, sabe o quanto que isso interfere na sua vida, não só profissional, mas também pessoal. É, então a gente tem um problema de saúde. É, Mental e inclusive física, né? porque tem vários impactos físicos para quem sofre o assédio. Além de, de, do, do próprio suicídio organizacional, o que, que é o suicídio organizacional? Quando a pessoa já nem acredita mais nos propósitos da organização em que ela trabalha. Então a gente tem um, realmente um impacto muito sério para quem sofre o assédio. E a gente não pode deixar é, ou banalizar o termo e cair nesse, nesse limbo do mimimi, como muitos falam. né? E, e aí a gente tem um outro grande problema quando a gente banaliza o termo, que é, a gente vê muitas vezes gestores com medo de fazer gestão. Gestores com medo de, de repente, é, definir uma meta. É, colocar um prazo, cobrar por esse prazo, porque ele tem medo de de repente ser interpretado como um assediador a partir do momento que ele cobra, ou seja, na verdade, que ele faz uma gestão. E aí, quando a gente tem gestores com medo de fazer gestão, temos um problema muito sério, que é a questão da própria organização. Né? Então, ou seja, sem gestão não tem organização. E aí a gente tem realmente uma, um, uma questão aqui de perenidade dessa organização. Então daí a importância da gente discutir realmente o que é assédio, o que não é assédio, e principalmente nesse contexto que estamos vivendo, né, do, é, do trabalho remoto nesse novo contexto que é, já dizem que já nem é novo mais, né? Que já já é o que que vai ficar mesmo ou pelo menos um modelo híbrido e assim, assim por diante. Então daí a importância realmente a gente discutir essas questões, tá? E realmente eu estou muito honrado, e muito feliz por participar aqui e eu quero fazer um convite para todo mundo que, que está nos assistindo nesse momento para já começar a mandar perguntas aí no, no chat, né, para a gente transformar esse momento num momento mais dinâmico possível é, aqui nesse tempo que a gente vai estar junto. Bom, aqui eu queria já trazer um, uma, um dado mundial, né, sobre o assédio, que aponta que um terço dos trabalhadores sofrem ou já sofreram algum tipo de assédio, o que é um número muito alarmante, né. Então, realmente, um terço é um, é um número muito alto. E isso significa que, de fato, a nossa sociedade ainda carece de, de uma discussão, de reflexão sobre esse assunto. É, mas eu estou trazendo aqui esse gráfico, né, que ele aponta, na verdade, uma distribuição sobre quem sofre o assédio. E aqui, obviamente, está proporcional ao, ao número do, dos profissionais. E eu confesso que quando eu tive acesso a esses números, me assustou bastante, porque eu imaginava que quem é, a maior concentração do assédio é, em termos de vítimas do, do assédio é, estavam centralizadas ou condensadas no nível da operação. Eu acreditava nisso, mas como a gente pode ver aqui, é, 32% realmente está no nível da, da operação, 33 no nível da, da supervisão, 35 no é, nível executivo. Ou seja, o que, que mostra aqui é que em todos os níveis o, o assédio ele pode impactar. Ou na verdade ninguém dentro de uma organização está é, imune ou blindado a esse mal. Então a gente é a primeira reflexão que a gente precisa fazer é que realmente todos os níveis podem ser afetados. É, mas o que chama também a atenção é o efeito cascata, bola de neve, dominó, como você queira chamar. O que eu quero chamar a atenção aqui é que via de regra, quando alguém da, do, da operação sofre assédio do nível da, da supervisão, Via de regra, esse supervisor também está sofrendo assédio do executivo. Ah, Renato, mas espera lá, eu conheço uma situação que é um caso isolado, lá é o supervisor, efetivamente, só ele que está praticando o um assédio. Tudo bem, isso realmente pode acontecer. Mas o que, que eu quero chamar a atenção é que, é, geralmente, o assédio ele tem um efeito é, replicador, ou seja, se eu sofro assédio, eu tendo a replicar esse comportamento com os meus subordinados hierarquicamente falando. Então, aqui a gente tem um ponto que, na verdade, o assédio é um fenômeno multidimensional. Não é um fenômeno entre assediador e assediado, mas é um, é um ponto que é um, é, é um problema cultural. E aí, que, por que, que eu estou chamando atenção é, sobre esse assunto? Porque é, muitas pessoas pensam o seguinte: bom, se eu não sofro assédio, se eu não estou sofrendo assédio e não estou praticando assédio, esse assunto não me compete. E aí eu posso de repente ver um assédio tá, acontecendo do meu lado, é, praticado por um colega, é, entre colegas, e, e aí, eu, não, eu simplesmente não faço nada, eu escolho a inação. Mas, na verdade, e essa escolha da inação é uma escolha muito prejudicial à cultura da organização como um todo. Então, o que, que eu quero é, aqui destacar é que, realmente, a prevenção e o combate ao assédio é de responsabilidade de todos nós. Não é de responsabilidade apenas da comissão de ética, não é da responsabilidade apenas do meu gestor, não, é responsabilidade de todos nós. E, de fato, quando vemos ou ouvimos falar sobre um assédio, a gente precisa efetivamente se posicionar e não é, escolher a inação, ou seja, não é comigo, não, não tem nada a ver com isso. Precisamos, sim, tratar... E, e combater esse tipo de ação. Bom, tem diversas de, é, definições, várias de, definições sobre, sobre assédio, mas eu trouxe uma delas aqui que eu gosto bastante, que ela diz que o assédio é um conjunto de comportamentos. E é, é aí, o primeiro ponto que eu queria chamar a atenção também nesse em relação a essa definição, né? Quando a gente fala em conjunto de comportamentos, é, significa que o assédio moral ele realmente é um processo que acontece. Ou seja, na verdade é um processo de subjugação, de humilhação do, do, do assediador contra o assediado. E aí muita gente pensa o seguinte: poxa, então Renato, se é um conjunto e não é um ato isolado que configura assédio. Então eu tenho o alvará, eu tenho a, a, a autorização por meu dia de fúria, eu de repente gritar, esbravejar, xingar alguém da minha equipe, porque vai ser o único ato isolado. Então não configura assédio. Tudo bem que não configure assédio moral, porém. É, segundo a Convenção 190 da OIT, Organização Internacional do Trabalho, que foi, desenvol que foi é, desenvolvida no ano retrasado, nessa convenção ela definiu sim que o assédio moral ele é um conjunto de comportamentos, porém ela destaca que existe também a violência que pode acontecer, tanto verbal quanto física, em um único ato. E essa, essa situação, esse comportamento que pode ser isolado, ele pode ser tão grave ou até mais grave do que o próprio, a, a, o próprio assédio, assédio moral. Então, o que, que significa é que, independente de ser um ato isolado ou um comportamento contínuo, a gente, no final das contas, a gente precisa combater o desrespeito nas relações de trabalho. É essa a questão. Ah, mas não. É, puxa vida, mas eu não posso, não posso em nenhum momento dar um. É, expor aqui meus sentimentos e aí de repente eu chego para alguém da minha equipe e eu falo: ah, você não faz nada, você, você fica aqui enrolando o dia inteiro, eu não posso colocar isso para fora. A partir do momento que esse comportamento é desrespeitoso, não, você não pode colocar isso para fora. Ah, mas Renato, e, e se for no tom de brincadeira? Se for assim uma coisa mais, é, pô, nós brasileiros temos muito essa questão de piadas, de até mesmo apelidos, eu não posso fazer isso? É, mais uma vez, se a pessoa se sentir desrespeitada, você não pode. Mas Renato, eu não vejo nenhum problema se me fizerem piadas contra mim ou até mesmo inventarem apelidos, eu não vejo nenhum problema, então... É, sabe aquela máxima que com certeza você já ouviu? Ah, para você saber se você tá, vai praticar um assédio ou não, basta você responder a seguinte pergunta. É assim que você gostaria que te tratassem? Essa máxima, pessoal, é furada. Esqueçam isso. Por quê? Porque, de repente, para mim, não tem nenhum problema de, de, é, de ter um apelido de uma brincadeira e tal, não sei o quê. Mas para outra pessoa, sim, seja extremamente ofensivo. Então, a referência não é a minha percepção do que, que é aceitável ou não, respeitoso ou não, mas é a percepção do outro, o quanto que o outro se sente desrespeitado ou não. É essa referência que você tem que buscar. Mas voltamos aqui para a definição. Então, assédio é um conjunto de comportamentos que estabelece um cerco, ou seja, ele foca em uma pessoa ou num grupo de pessoas, então ele, ele estabelece um cerco, encerrando um conflito que pode ser real ou ilusório. E aí eu queria chamar a atenção para o ilusório. Muitas vezes o assédio, a origem do assédio, acontece na cabeça e apenas na cabeça do assediador. É porque o assediador, de repente, ele acredita que aquela pessoa da equipe dela está querendo... É, prejudicar ela, tá querendo puxar o tapete, tá querendo ocupar a posição dela. Então ela cria esse cenário ilusório e a partir daí começa a atacar e perseguir uma determinada pessoa. Então aqui a gente tem um, um ponto também, é bem relevante nessa dinâmica do assediador. O assediador, via de regra, é uma pessoa insegura. Insegura por quê? Porque ela tá querendo ou é, ganhar um poder ou, ou fazer a manutenção de poder que ela mesma acredita que de repente ela não tem competência para tal e que algum, alguém ali que está na é, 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 na espreita, talvez na visão dessa pessoa, é, precisa ser, ter as asinhas cortadas. Essa frase é clássica também, tem cortar as asinhas do, do fulano, da do fulano. E aí, que nasce muitas vezes o assédio. Bom, então, no final das contas, o assédio ele, ele tem um, um que de, de busca ou manutenção do poder por meio de, do domínio e subjugação da outra pessoa. Bom, mas Renato, a gente está falando, o tema daqui da, dessa, dessa palestra é no contexto é, virtual. E aí, o que, que são essas agressões virtuais? são agressões que ocorrem entre colegas de trabalho no ambiente digital, mas eu só quero destacar que é sempre é uma questão de é, é, é um é um comportamento é de pessoas não é não são comportamentos é o que eu quero eu quero destacar não não é o virtual o digital ele na verdade é só a ferramenta mas sim, são sempre pessoas e aí, aqui a gente traz um dos vídeos que desenvolvemos no IPRC Brasil, que inclusive está disponível no YouTube. Quem quiser depois assistir, aliás, depois do, eh, tem também uma análise detalhada sobre esse vídeo, né? uma análise comportamental sobre esse vídeo. Então, eh, eu convido vocês a assistir essa, eh, essa série. Na verdade, é uma websérie chamada Compliance no Home Office. Que essa, essa websérie a gente tratou sobre quatro temas nessa primeira temporada. Então falamos sobre conflito de interesses por meio de presentes envolvendo fornecedores, também sobre é, transfobia, assédio moral e assédio sexual o que a gente vai ver agora. Ah, não, você está de brincadeira comigo, né? Você não vai inventar de passar aspirador agora que eu vou começar a reunião de trabalho. Ah. Uma mulher é uma imbecil, viu? Olá, bom dia, Carlinha! Tudo bem? Bom dia, Evaristo, tudo bem com você? Tudo bem? Tá com uma cara meio cansadinha, Carlinha. O que aconteceu? Eu passei a noite trabalhando na apresentação, minha crise de enxaqueca atacou. É, mas tá tudo bom trabalhando, né, minha filha? A gente tá, tá terrível o negócio, tá tudo sobrecarregado. Todo mundo tá assim. Oi, Fernando, bom dia, tudo bom? É, tudo bom, Olá, bom dia, Varista? Tudo bem? Tudo bem, Mias? Tudo bem? Oi. É. Tá tá é. tá Caminhando. Ah, tô... Ô, Fernando, cadê o óculos, Fernando? Você é cegueta? Você sabe que eu gosto de olho no meu olho, sabe? Tá bom, abandonei, tô de lente agora. Ó, oh, garoto esperto, sei que eu, eu gosto. Eu Muito bom. Oi, equipe, Muito bom dia. Dia, Olá, bem. João. Tudo bem? Aí, bom dia. João, uhum. você poderia ligar a sua câmera, fazer um favor? Opa, foi mal. Uhum. Uhum. Oi, oh, assim, tudo bem? Bom dia, pessoal. E aí, Marisa? Posso te ver? Bom, bom, tá bom todo bom. mundo aqui, né? Quem? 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 A Val. Cadê a Val? Olá. Vou dar uma chegada, a gente Oi, Marisa. Estou aqui. Gente, oh, desculpa. Bom bem. Bem. dia, Val. Olá. Boa tarde, Val. Não é com esse atraso, né, Boa tarde. Vamos lá, pessoal. Vocês estão bem? Está todo mundo bem? Ah, que bom que está todo mundo bem, então. Vamos lá. Antes Sim. de eu dar o feedback para vocês... Não, antes de eu falar do, do, da apresentação que eu pedi para vocês, eu vou dar o feedback na central que eu recebi, que é um feedback bem bacana, tá? A gente está passando por uma crise terrível. A gente sabe quanto essa pandemia afetou a nossa área. Eu mesmo, com 20 anos de turismo, Val, Val, só um minutinho, gente. Val, Val, só ficar com a câmera fechada, Oi. Val. Ah, desculpa, é que eu desliguei para não atrapalhar. Meu marido saiu, eu tô sozinha com as crianças e eles estão impossíveis hoje. É, mas no horário de trabalho vocês precisam estar à disposição da empresa com a câmera ligada, o microfone ligado, né? A gente não está falando com a mãe da gente no Zoom, fazendo festinha pelo Zoom. A gente está numa reunião de trabalho na hora de trabalho, né? Ai, desculpa, Evaristo. A gente, tá complicado, viu? Val, fica tranquila, pelo amor de Deus, o que, que é isso? Não, a gente que é mãe, a gente entende, sabe que. Né? Principalmente na pandemia, é difícil assim, trabalhar da conta das crianças. Acho que todo mundo aqui entende, né, chefe? Ai, amiga. Bom, continuando, gente, feedback que eu queria dar para vocês é que, mesmo diante de todos os problemas que a gente está enfrentando, a unidade da Zona Sul conseguiu fechar uma viagem para Orlando com 80 passageiros. Gente, fechar esse grupo é um sinal maravilhoso. É um sinal de que o mercado está começando a reaquecer. Então a gente vai precisar muito do comercial, Val. Como é que está a sua apresentação? Opa, tá toda pronta aqui. Deixa eu só abrir. Yeah, yeah. O que, que é isso? Não, crianças, por favor. Para. Ai, yeah. oh, gente. Ah, está trabalhando? Ah, ah, eu tô. Caiu. Dá licença, por favor. Desculpa, por favor. Tá mamãe está trabalhando. Por favor. Puxa, agora não. agora não. Dá licença. Ah, Ai, gente, desculpa. Tá complicado aqui. Bom, vamos lá. É... Deixa eu colocar. Val, pelo amor de Deus, Val! De Val, toda reunião é essa mesma ah, zona, Val. Vocês precisam dar um jeito nessa. Olha só isso, Val. O Val, a gente não pode. A gente não pode se prejudicar por causa da sua falta de comprometimento. Ou você se organiza ou a gente vai ter que depois conversar. Dá licença. Imagina, é A apresentação tá aqui, tá toda pronta, do jeito que você pediu. Eu vou apresentar aqui rapidinho, você vai gostar. Tá bom, Val. Então apresenta pra gente. Bom, vou compartilhar a tela. Vocês estão conseguindo visualizar aí? Eita, que delícia. Ô, Val, sabe o que você faz com essa apresentação? Você vai apresentar ela na casa do carvalho, Val. Olha só, gente, desculpa, acabou a reunião. Não, não, peraí, tá? eu vou não apresentar, senhor. Não sei se vocês me conhecem, mas depois a gente conversa e eu mando um e-mail para vocês. Não, minha paciência já deu. A gente conversa depois. pra mas, vocês. Marisa, não, peraí, Variso, por favor, deixa eu apresentar. Eu, eu, fiquei, eu fiquei. Tudo bem, Ai, Val. Gente, gente, desculpa. Não, Val, Val, calma, Val, não fica assim. Não, Val, pelo amor de Deus. Imagina. Calma. É. Olha, olha lá. Gente, que, Nossa, que gente, reunião foi essa? essa. Vocês também ninguém fala nada nessa reunião. Eu vou te contar, viu? Não acredito. Falar o quê? Ele é? Como é que ele é? é, é. Vai falar que, o quê? Gente, não acredito. Vocês estão Nossa, coitada, Nadal, gente. Coitada. Pô, oh, chutou. Muito bem. É, aqui eu acho que exemplifica bastante, né? É, como pode acontecer? O que, que pode acontecer? Em relação ao assédio moral nesse contexto é, virtual, no, no, no trabalho remoto. Né? É, como vocês perceberam, então, ele começa, o Evaristo, né, o gestor, ele começa com piadinhas lá, falando do, do rapaz, ah, chamando de cegueta por conta do, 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 da vista dele. Ele pega e pergunta lá, só para constar é, para a Carlinha lá: ah, você está tá cansado, está com o cara cansada? Ela fala: putz, eu fiquei a noite toda trabalhando. Ele é assim mesmo, ele ignora, ele não tá nem aí para as pessoas, né? É, e aí ele vai jogando piadinhas e mais piadinhas e vai criando um clima, um ambiente muito tóxico ali. Quando eu, a Val ela começa, e aí tem todo aquele contexto lá do, das crianças e tal, aí pronto, é aquele momento, é a deixa para ele realmente praticar o assédio, humilhar a Val perante os colegas. E o que é interessante, que realmente. A maioria, ou na verdade todos os colegas ali, simplesmente não falam nada, escolhem a inação. E isso dá mais poder para o Evaristo praticar e reforçar aquele comportamento de assédio. Então, é, realmente, a gente tem questões aqui para a gente discutir. E aí a pergunta é: tá, mas a, a, a questão do assédio, ele piorou no, ou melhorou nesse contexto do trabalho remoto? Fizemos uma pesquisa no, IPR no IPRC chamado Ética na Pandemia e aí fizemos vários recortes, inclusive sobre conflito de interesses, corrupção, apropriação indevida e assim por diante. E um dos recortes era a questão do assédio. Esse essa pesquisa então ela foi feita é, comparando respostas né, de, de participantes antes da pandemia é, e durante a pandemia. Ou seja, esse durante a pandemia foi o recorte de março de 2020 a julho de 2021. Então, é bem recente e, ao todo, foram mais de 6.500 é, participantes que, que é, responderam essas questões. Né? E aí, a gente analisou, então, o grau de resiliência desses profissionais diante de dilemas éticos, como, por exemplo, o assédio moral. Aqui, a gente vê, então, o seguinte, é, que teve uma... É, uma melhora em relação à baixa resiliência, ou seja, são pessoas que, dependendo do contexto, do dilema, ela poderia praticar aquela ação, então é, diminuiu em 10 pontos percentuais é, no contexto da, do trabalho remoto, porém, é, tivemos um aumento de 20% dos profissionais que é, não sabem exatamente como lidar com essa questão do assédio. Ou não sabem é, lidar adequadamente, ou qual é o comportamento adequado no contexto do, é, de uma reunião virtual, como a gente acabou de, de presenciar. Então, é, aqui mostra que realmente, no contexto, nesse atual contexto do trabalho remoto, é, existe uma grande interrogação que pode ou que não pode ser feito. E aí, para ajudar nessa, nessa análise, eu trouxe também um, um, um outro dado aqui, que é, que é a questão da, das formas do assédio. Uma das formas de assédio é a deterioração proposital das condições de trabalho. Quando você tem contato com essa expressão, parece a primeira coisa que vem, pelo menos na minha cabeça, veio à mente, é, foi o seguinte: ah, é, eu tiro a pessoa do ar-condicionado e coloco lá no porão da organização. É, essa é uma forma de assédio? De, de fato, pode ser. Mas isso é muito evidente. Tem uma outra forma mais sutil, que é o famoso pede para sair 02, fazendo a referência lá do, é, do, do filme Tropa, Tropa de Elite, né? O que, que é isso? Eu dou tanta atividade para a pessoa, propositalmente, para que ela não aguente mais e peça para sair ou peça de censo ou peça para ir para outra área, enfim, que, que eu, é é, um, é uma estratégia que eu adoto para perseguir uma determinada pessoa um determinado grupo para que ela não aguente e realmente é, peça para sair da minha equipe. Essa é uma forma de assédio. A outra forma de assédio, ah, e o detalhe, o Evaristo. É, ele dá uma conotação nesse sentido, porque ele pega é, como vocês puderam perceber, ele direciona primeiro para a Val, cadê o relatório e tal, enquanto ela está puxando, tentando compartilhar, ele já fala, ela manda ela apresentar lá na Casa do Carvalho, que aí a gente entende qual é a conotação que ele está dando aqui. Então, é, é, essa é uma forma. A outra forma é a famosa geladeira. O que, que é geladeira? É o isolamento e recusa de comunicação. Eu simplesmente não informa para a pessoa é, quais são as atividades da área. Eu não, não falo, não dou nenhuma atividade para ela. Eu não comunico o que está, que é, uma reunião que vai acontecer, que ela deveria estar participando. Ela nem fica sabendo. Que, inclusive, isso facilita nesse contexto. Atual, ou seja, no contexto é, remoto, porque realmente a pessoa nem fica sabendo, quando está no presencial, pelo menos vê, de repente a equipe toda levanta lá das baias e vai para uma sala de reunião. Poxa, só eu que não fui convidado. Agora, nesse contexto remoto, a pessoa nem fica sabendo. Essa é a geladeira. E isso acontece muitas vezes é, de uma forma extremamente cruel, porque o Evaristo. Ele pega e fala. Não sei se vocês, se vocês perceberam essa fala. Ele, ele chega a um ponto, fala: Bom, quem que é a única pessoa que está atrasado? Quem, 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 quem? Ah, a Val. A gente vai, vai começar a hora que ela chegar. O que, que ele está fazendo? Ele está é, movimentando, manipulando toda a equipe contra a Val. Essa é uma forma muito cruel. Por quê? Porque quando a equipe é, cede a essa pressão. E começa realmente a isolar a pessoa, a pessoa ela vai se sentir muito, mas muito mal, porque não é só, ela não está sofrendo mais o assédio apenas do gestor. E esse é apenas entre aspas, tá? Não estou colocando como se fosse pouca coisa, não. Mas ele, além de sofrer do uh, o assédio pelo gestor, está sofrendo pelos pares. A outra forma é o atentado contra a dignidade. O que, que é isso? É, por exemplo, eu faço uma reunião. E aí eu do, dos parabéns, todo mundo atingiu a meta, vamos comemorar e tal, menos o fulano. Pô, menos a Val, ô oh, Val, você foi a única aqui que, que que tá atrapalhando, tem uma fala dele que ele, ele reforça assim, é qualquer você não pode prejudicar a equipe toda por sua falta de comprometimento. O que que ele tá fazendo ali? Ele tá acabando com a dignidade dela, tá expondo ela perante a equipe. E aí, para piorar a situação, ainda ele entra no, no âmbito pessoal, quando ele pega e fala: você tem que dar um jeito nessas crianças. E aí, a outra forma é a violência verbal, física ou sexual. Ah, mas Renato, existe violência física hoje em dia? Num, num contexto organizacional? Existe isso? Sim, existe. Eu lembro de uma situação que era uma diretora, estava muito revoltada, com estava lá brigando com a sua secretária e tal, não sei que xingando e aí já estava na violência verbal em todos os níveis possíveis e aí ela vai sair daqui agora e gritando pegou o grampeador e ju, jogou o grampeador na secretária. Aí a secretária ainda bem que deu uma de Matrix conseguiu sair do do, do, do grampeador e tal, se esquivar do grampeador, mas ela está com um o grampeador. Ah, Renato, mas é, você aqui comeu bola, porque os percentuais aqui não estão tá batendo 100%. E não vai bater mesmo, porque não acontece no processo do assédio uma forma de, de assédio isoladamente. Não, não começa um assédio com o um grampeador alado, pessoal. Começa o assédio com uma piadinha, com uma brincadeirinha, com um apelido, com olhares, com a geladeira e tal. E o negócio vai piorando conforme vai passando o tempo. Então, mais uma vez, como eu falei no começo da nossa conversa, a responsabilidade é de todos nós combater, prevenir e combater o assédio. Mas aqui já me deixou a, a, a deixa para a gente falar do outro tipo de assédio, que é o assédio sexual. O assédio sexual, então, infelizmente, ele continua sendo, tem um alvo específico que são as mulheres. 86, 87% das vítimas de assédio sexual ainda são as mulheres. Na verdade, a gente, o ideal é a gente é, imaginar um mundo sem assédio sexual. Mas quando a gente vê essa situação, ou seja, tem um desequilíbrio absurdo aqui nesse sentido. É, a gente pre precisa parar para pensar e entender um pouco mais da origem do assédio sexual. E aí a gente vai chegar num, numa palavrinha que, infelizmente, ainda é muito viva na nossa sociedade, que é o machismo. O machismo, ele, ele muitas vezes é o que aciona, é o gatilho comportamental para um assédio sexual. E o que é mais triste? que muitas vezes a mulher, quando sofre o um assédio sexual, ela, por conta do próprio machismo, ela se cala e se cala. Por quê? Porque ela tem medo de, de repente, ela denunciar um assédio sexual e ser mal vista, de, de repente ser julgada, de ter aquela a, algum comentário do tipo Ah, será que você não deu mole? Ou será seu comportamento não fez ele confundir as coisas? Ou seja, no final das contas, a vítima passa como sendo a culpada daquele ato. E esse machismo está tão enraizado, tão enraizado, que inclusive impacta no assédio sexual contra o homem. Que a gente está falando aqui de uma minoria de 13%, mas quando o homem sofre assédio sexual, via de regra, ele se cala por conta do machismo. Ele chega, por exemplo, na roda de amigos, no num barzinho tomando uma cerveja e tal e ele se ele chegar para os amigos falar puxa minha chefe está me assediando sexualmente os amigos vão virar para ele vão falar Ué, como é e daí porque você não pegou ainda você é homem não é e essas essas falas machistas é, reprimem é, inclusive o homem de, de denunciar um assédio sexual por parte por exemplo de uma mulher agora se o homem sofre assédio sexual por um outro homem ele nem fala para os amigos porque aí o machismo ele vai para um outro nível que a gente chega no, na homofobia os amigos vão falar é mas será que você não deu uma e tal aquela coisa toda e aí fica uma chacota e vem aquele aquela homofobia como uma avalanche o que eu quero dizer, então, pessoal, é que, de fato, a gente precisa combater o assédio sexual e combater o machismo nas, na, na nossa, nas nossas organizações. E aí, para exemplificar essa situação, a gente trouxe aqui alguns, alguns tipos de assédio sexual, né? Ou manifestações sexuais. Então, pode acontecer é, a manifestação verbal, então, comentários. É, insinuações, etc. É, manifestações escritas, isso é clássico, principalmente no, no mundo virtual hoje, com, com mensagens no WhatsApp, Telegram, enfim, aí a pessoa manda mensagens ali e tal, ou mesmo vir, visuais, por exemplo, aquele meme que é um pouco mais malicioso, a pessoa pega e manda. E manifestações físicas, por exemplo, aquela. Famosa massagem inadequada. Ou seja, a pessoa está lá trabalhando, aí chega lá, aí, eu vou te fazer uma massagem, mas não pedi, por que você vem aqui me tocar em mim? Ah, não, qual é o problema? Eu só estou fazendo uma massagem inocente e tal, mas já invadiu a pessoa, o espaço da pessoa. E aí existe o assédio sexual também no contexto virtual. E obviamente não vai ter essa parte física. Mas sim, existe a manifestação verbal, escrita e virtual. O que eu trouxe, então, agora o vídeo é de um assédio sexual é, no contexto virtual, e aí aqui a gente fez uma mudança, não é uma mudança, na verdade a gente quer chamar a atenção e gerar empatia para o homem, como a maior parte de quem sofre assédio sexual são mulheres, a, a intenção aqui do nosso desse vídeo que desenvolvemos foi. É gerar no homem a percepção do quanto que é constrangedor sofrer um assédio sexual. Vamos lá. Oi dona Sandra, tudo bem? Você Está conseguindo me ouvir direitinho? Oi Theo, tô ouvindo sim, está me vendo? Tô, tô sim. Eu não estou te atrapalhando não, né querida? Não, não, fica tranquila, pode falar. Ai, que ótimo! Sabe o que, que é? É que eu estou tão preocupada com o prazo de entrega da nossa campanha, e eu gostei tanto das suas ideias, que eu pensei da gente bater um papinho agora. Claro, se você puder, né? Para eu poder defendê-las melhor na reunião de segunda, o que você que acha? Nossa, sério, é claro, claro. Vamos, vamos conversar sim. Deixa eu, deixa eu só pegar um negocinho aqui rapidinho. Pronto. É... Pô, Sandra, agora eu fiquei feliz com a sua ligação. Que bom que você gostou das minhas ideias. Muito. Parabéns. O que, que você foi pegar lá dentro? Ah, não, nada não. Só um papel e uma caneta para anotar. Ah, espera que eu vou pegar um negocinho também aqui, ó. Tô acompanhada do meu querido Merlot. <laughs> Boa. Então, a gente pode brindar, né, dona Sandra? Só se você parar de me chamar de dona. Ah, não, sim, desculpa. É, eu quis dizer. Você entendeu, né? Eu não quis. Ofender. Tô brincando. Tintim. Hum. Puta que pariu. Tá tudo bem aí, Sandra? Tá. Faz tanto tempo que eu não brindo com alguém interessante que eu me molhei todinha aqui. Que isso? É... parte. Eu posso te dizer que apesar do pouco tempo que eu tô na empresa, eu... eu te respeito muito e eu quero cada vez aprender mais com a senhora. Porra, Tem senhora, dona, ai. E... Não, desculpa. É... Desculpa, Sandra. Sandra. Relaxa, mas só dessa vez, hein? Hotel. Se tem uma coisa que eu sei nessa vida, é enxergar um talento, meu bem. A gente só tem que se conhecer melhor. Sim, Sandra, pode ter certeza. Eu estou à disposição da empresa. Esquece a empresa, Théo. Eu estou falando de outra coisa. Eu estou falando de amizade. Se você quiser crescer no trabalho, a gente tem que ser parceiro, entendeu? Esquece esse negócio de chefe. A gente tem que se conectar mais. Por que, que você não dá um pulinho aqui? A gente aproveita que hoje é um sábado, toma esse vinhozinho, discute melhor, verticaliza nossas ideias, se conhece um pouquinho melhor. Hã? Eu estou sozinha. Aliás, eu estou sozinha desde março. Pode vir até sem máscara que eu estou quarentenada. É... Eu, eu não sei, Sandra. Eu. Eu não sei o que você está pensando. Estou pensando no que você me falou. Que você está à disposição da empresa. Sim, sim. Estou à disposição da empresa, mas a gente não pode conversar por aqui. Por aqui online? Não, não dá para conversar online. Eu estou te falando que eu quero conversar pessoalmente, entendeu? <laughs> É... Sandra, tá ficando um pouco inconveniente. Eu, não... eu... eu achei que a gente já tinha conversado sobre isso. O Teu Baldo, você acabou de perder a oportunidade de me conhecer melhor. Se liga, garoto. Segunda-feira a gente conversa. Aliás, Pô, não é eu não sei que não fala nada, não. Que eu tô com estresse um de ouvir sua voz. Tá bom? A gente conversa na segunda, moleque do caralho. Essa merda não desliga muito constrangedor, né, pessoal? Muito constrangedor. E aí é, é interessante para a gente entender que Muitas vezes o assédio sexual ele ainda pode existir no contexto virtual, sim. Teve uma, uma melhora, como vocês podem ver aqui no gráfico, antes da pandemia, tinha 16% dos profissionais eles assediariam sexualmente um, um colega, um, um subordinado, se tiver a oportunidade. É, mas, ainda assim, quando a gente soma aqui os 34% mais 6%. A gente está falando de basicamente 40% dos profissionais podem tomar essa atitude ou adotar essa atitude do assédio sexual, mesmo no contexto virtual. Muito bem. Mas por que, Renato, então acontece tanto isso? Muitas vezes também é, acontece a microagressão. O que é microagressão? É quando eu, eu faço é, aquela, a, aquele. É, ou convite, ou se não, aquele elogio um pouco mais avançado e tal. Que até aí, pessoal, assim, a gente não, não pode demonizar essa atitude. Isso não, necessariamente, a microagressão, não configura o assédio sexual. Ele vai se tornar o assédio sexual a partir do momento que não tem o consentimento daquela pessoa que está recebendo aquele elogio ou aquela, aquele convite. O ponto é: o limite é a partir do momento que a pessoa diz não. Que tem muito a ver com a grande questão que muitas pessoas fazem: uma grande pergunta é, ah, mas então quer dizer que eu não posso me apaixonar, com, é, é, não posso me apaixonar por ninguém aqui mais dentro da, da organização? Você pode. Pode ter um, um flirt ali, romântico? Pode. Até o limite que a pessoa diga não. Ou mesmo, não precisa nem dizer. Se a pessoa ela não mostrou qualquer reciprocidade, acabou. Porque a partir dali, a linha é muito tênue para você já começar a é, entrar na esfera do assédio sexual. Ah, Renato, então, já que eu posso flertar, eu posso namorar aqui na, pessoas da minha equipe é, e etc. tal A gente precisa sim é, é, só analisar a questão do conflito de interesses como o doutor Rogério, eu acho que vai comentar na próxima palestra, vai falar sobre conflito de interesses, e existe conflito de interesses mesmo internamente, quando eu, de repente, eu, eu entro numa, num romance com alguém, e isso pode afetar na, na própria atividade da organização. Então, só para finalizar, e aí eu já passo a palavra para o Michel, é, eu queria só destacar que é, é, só falar, a gente falar sobre ética é muito importante, mas mais do que falar sobre ética, a gente precisa é, considerar que as pessoas têm individualismo, as pessoas têm os seus interesses pessoais. E isso não tem nada de errado, desde que seja responsável, desde que a gente entenda que isso faz parte de uma integridade organizacional. E sim, cabe a todos nós mitigar. E prevenir atos de fraudes e assédios, e sim reforçar uma cultura de integridade e ética na nossa organização. Então, era isso. É, eu queria é, convidar mais, mais uma vez, quem tiver interesse em, em ver os vídeos, ou mandar, é, compartilhar esses vídeos, e também aprofundar na análise desses vídeos, está aqui o QR Code, fiquem super à vontade, e o IPRC está tá com as portas abertas para. É, Para tudo que for necessário e podem contar com a gente sempre, tá bom? Agora, deixando aberto, não sei como que estamos de tempo, mas fiquem à vontade. Com você, Michele. Obrigada. Eu vou pedir desculpa porque eu estou mais ou menos com uma Aval. A minha pequena tá doente, tá aqui gritando, Batinho, mãe, né? a todos os pulmões é, na porta. Mas enfim, é, muito, muito obrigada. Assim, acho que muito, muito esclarecedor tudo que o doutor Renato traz, né? Eu vou começar assim a última frase, né? O último slide dele aí, eu acredito muito que seja por aí. Falar sobre ética, eu entendo que é muito mais viver uma cultura de integridade, né? A gente tem que ser coerente entre as nossas práticas e aquilo que a gente diz, então e aí entra todo, né? Eu acho que a forma como Dr. Renato iniciou a palestra falando sobre a banalização do assédio é algo muito rico, porque de fato definir o que é e o que não é é, é essencial. Essa paralisação do gestor, né, enquanto área de gestão de pessoas, não raramente atendemos gestores e servidores. É, e já ouvi algumas vezes os gestores falando, é porque agora inverteu a coisa. O gestor tem medo do servidor. É, e Mas isso demonstra a falta de clareza sobre o que de fato poderia ser o, o assédio. Né? Então, eu acho que esse é um ponto muito válido e rico. O outro ponto que, a mim, especialmente, chamou a atenção é o termo de suicídio institucional. Né? E a gente vê o quanto isso é grave o quanto isso é grave imaginemos as consequências do que aconteceu na equipe e aí aqui é vou usar o termo equipe da Val, e não a equipe do Evaristo porque enfim né, eu acho que até mesmo para é, solidarizar e aí ele trouxe isso de forma muito importante que o assédio não é um problema só do assediador e do assediado é um problema de todos que presenciam e em alguma, em alguma medida vivem a situação é enfim, é, é um desafio tentar resumir um pouco a fala porque são tantos detalhes ricos. Mas um outro ponto que eu acho que vale a pena é a própria definição, né, do, do assédio, é que é um processo, né, um processo contínuo que não minimiza atos isolados. Eu acho que esse é um ponto importante, não é porque a, não, é, não é assédio, mas é violência. E violência também tem consequências. O foco hoje é falarmos de assédio, mas violência também não é algo adequado. No contexto de vida, né? E consequentemente de trabalho também. Então, é um processo de subjudicação e humilhação. Mas um ponto que eu achei bem interessante é muito que a gente conversa internamente também no campo da gestão de pessoas. É que por trás de um gestor agressivo, muitas vezes existe um gestor inseguro, existe um gestor é, sofrido, né? Ou quer um, quer outro, ou quer os dois. E mostrando aí toda a questão da, da cadeia, né, a cadeia que existe no assédio, que ela não vem, ela não é um ato isolado e por isso a gente precisa realmente de uma cultura, né, para poder é, buscar minimizar esses efeitos. Um outro ponto também, né, que eu acho bastante rico é a questão da mudança para o virtual, mas o, lembrando que o foco são as pessoas então a prática com as pessoas é o principal ponto quer seja virtual, quer seja presencial, ainda que virtualmente a gente tenha algumas outras formas e aí talvez a gente tenha que entender com mais clareza ainda o que é e o que não é, né porque é, a gente está num outro contexto. É, por fim aí a abordagem sobre o assédio sexual e o um vídeo bastante interessante é, como é, da vergonha alheia né como a gente diz popularmente assim na, na forma como a colega é, se expõe ao subordinado e coage quais né a, a uma, uma postura e eu acho que um ponto importantíssimo é que Mostrando mais uma vez que a gente não trata temas isolados quando a gente está falando de comportamento humano. E falar de assédio é, sexual certamente requer uma discussão muito estruturada sobre o machismo, requer uma condição muito estruturada sobre a homofobia. Porque quando a gente fala, né, e o doutor Renato falou isso muito bem, é o limite é o um não. Mas até que ponto as pessoas estão preparadas para dizer o um não em uma sociedade tão machista e tão homofóbica como a é que a gente vive hoje? É, enfim, então né, mais uma vez, obrigada. A gente tem algumas perguntas, doutor Renato, e aí eu vou, não sei como o senhor prefere, posso passar por todas? Fica é super à vontade. Tá, acho que uma por uma a gente são são, são tantas assim, acho que dá tempo, é, o José Pontes, membro da comissão de ética da Receita, pergunta: doutor Renato, o senhor cita assédio? Dando a entender que a ocorrência é basicamente de superior sobre o subordinado. Poderia falar da possibilidade de ser ao contrário, de subordinados assediando o superior? Sim, é, o assédio moral, principalmente, ele pode acontecer, sim, no, é, tanto o vertical, é, o superior contra o subordinado. E o subordinado contra o superior. Na verdade, tem uma, uma estatística que, de fato, a maioria esmagadora dos assédios eles acontecem é, de cima para baixo, né, hierarquicamente falando. Agora, é, o assédio é, contra o superior, de baixo para cima, pode acontecer muitas vezes, e isso a gente tem visto, infelizmente, uma crescente no Brasil, que é por meio de. É, denúncias falsas nos canais de, de ética, nos canais de ouvidoria. É, ou seja, eu, de repente, estou incomodado com meu gestor, porque ele está ele me cobrando, tá, enfim, por N razões, e aí eu invento. O assédio, e faço uma denúncia contra ele. É, é porque é, eu só queria também chamar a atenção é o seguinte: o assédio, a denúncia falsa de assédio ela pode acontecer de forma não intencional. Ou seja, eu acredito, eu não sei o que é de fato o assédio. É, o meu gestor não me deu bom dia e aí eu denunciei ele no canal porque ele não me deu bom dia ou senão porque ele me cobrou aquele prazo então eu pego faço essa denúncia então isso pode acontecer sim é, é uma denúncia falsa não intencional agora quando a gente está falando de de, assédio, de denúncia falsa intencional é uma maneira de assediar ou tentativa de assediar o superior E aí o ponto é é, quando acontece uma situação dessa, o tratamento, o tratamento dessa denúncia tem que ser muito, mas muito cuidadosa, para justamente não criar qualquer injustiça contra o gestor. E aí, mais uma vez, acovardar os gestores para fazer gestão. Então, é, esse é o cuidado que temos que ter. E também o gestor, ele precisa ter a maturidade. E eu não estou falando isso com ah, eu tô, tô falando aqui numa cadeira super tranquila, né? É falando, ah, tudo bem. Tem que ter maturidade. Não, é você sendo denunciado injustamente, nossa, extremamente incômodo. É extremamente incômodo. É legítimo o gestor ficar é, até mesmo revoltado com essa situação. Agora, a, o pior cenário que o gestor pode fazer é tentar resolver aquilo, essa injustiça, essa denúncia falsa, é, por si. Porque aí ele, aí ele pode cometer o assédio. Então a mensagem que eu quero passar é o seguinte: primeiro, você se você tiver em dúvida se você está sofrendo assédio ou não, faça um relato, mas destacando: eu não sei exatamente se é um assédio ou não, mas aconteceu isso, isso, isso. Relata o fato com o máximo de detalhes possíveis, que isso facilita na, na apuração. Se você. É, ah, eu estou revoltado com o meu chefe, eu estou querendo usar o canal ou a, de, ou a ouvidoria para denunciar. Aqui a gente tem um problema, porque você está agindo de forma antiética e você está caminhando para um assédio. Então não faça isso. Né? Agora, se você sofreu uma denúncia injustamente, é, tenha confiança no processo de apuração e saiba que se você fez, não você foi denunciado injustamente você vai sair mais forte depois desse processo e não é para você cometer um suicídio institucional do tipo ah, a organização não confia mais em mim ah, então se eu fui alvo de uma apuração de uma investigação então é, já era eu vou aqui é só vou levar a vida aqui não não faça isso porque entenda que Todo o processo de denúncia tem que ser apurado e isso vai acontecer de forma muito madura. E você tem que ter é, é, a mensagem é respira fundo e segue a vida. Não não, não não, não, se acovarde por conta disso. Eu não sei se eu respondi, Michele, espero que sim. Acho que sim, acho que sim. Não é trivial, né? Não é fácil, não, mas não é o, é o caminho, o caminho é esse. Construir relacionamentos nunca é fácil. É... O, a outra pergunta é, Bruno, pergunta para gente, para você, Renato. A ética no trabalho gera comportamentos positivos e corretos nas organizações. A temática ética é muito trabalhada e divulgada amplamente. No seu entender, qual razão ainda, com todo o conhecimento disponível, leva uma pessoa a cometer atos de assédio? É, na minha visão é, é eu, eu acredito que a vaidade a vaidade humana a vaidade humana é, leva a um comportamento de como eu falei de insegurança então eu sou vaidoso eu mais uma vez eu tenho que exercer o poder e de repente eu sou inseguro e aí o único caminho que eu vejo na frente é praticar o assédio o assédio inclusive é horizontal que eu esqueci de comentar na, na pergunta anterior o assédio horizontal entre pares. Eu começo, de repente, a puxar o tapete do meu colega, porque ele está se destacando na área. Ele está sendo mais competente do que eu. E aí, por conta da minha vaidade e em em um comportamento inseguro, eu vou lá e pratico o assédio, começo a prejudicar ele, começo a falar mal dele, começo a sabotar as atividades dele. Então, é... enfim... É, não é só o conhecimento ou saber que aquilo é assédio, aquele comportamento é um assédio. Na verdade, a gente precisa fazer uma auto-reflexão. A gente precisa olhar para a gente e falar: puxa vida, por que eu estou agindo dessa maneira? Por que, que eu estou perseguindo aquela pessoa? Será que é porque eu estou inseguro? Ou minha vaidade que está aflorada aqui? Então, é, é realmente um, um, uma questão muito mais profunda. Isso falando de assédio moral. Mas para o assédio sexual. Pessoal, na boa, o assédio sexual não o, o, o ponto ali não é o sexo em si. A pessoa que pratica um assédio sexual ela não está buscando sexo, ela quer estar tá buscando é poder por meio do sexo. Ela quer na cabeça dela é o seguinte: quem é essa zinha que não vai sair comigo porque eu sou tão poderoso, eu sou tão importante aqui na organização? quem é essa zinha que não vai aceitar? Ah, meu convite para tomar o vinho e tal, aí começa a praticar o assédio. Então, mais uma vez, a gente está falando de vaidade, a gente está falando de exercício de poder de forma inadequada. Ótimo, ótimo esclarecimento. É, a próxima pergunta. Doutor Renato, sobre esse aspecto da resiliência que foi citado, penso que pessoas resilientes formam instituições resilientes. Nesse sentido, uma das vertentes de se combater o assédio seria investir de alguma forma na construção de pessoas resilientes. Quais ações poderiam ser planejadas pelos gestores neste sentido? Perfeito. Sim, a, só, vamos só alinhar aqui a, na definição de resiliência, é um termo emprestado da física que diz o seguinte: quando um objeto sofre uma pressão e ele... Ele é afetado com essa pressão, é o quanto a velocidade que ele volta ao estado anterior. Essa, isso é o conceito de resiliência. Por que, que eu estou vindo, trazendo esse conceito? Porque a resiliência é diferente de flexibilidade, ou é diferente de adaptabilidade. E isso faz toda a diferença. Olha só, se eu é... Eu, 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 como profissional, eu, que, eu creio que eu tenho que ser flexível. Significa que eu tenho que me adaptar a qualquer ambiente, inclusive um ambiente tóxico, inclusive ao comportamento de, de um assediador. Eu, na verdade, estou corroborando, estou reforçando esse comportamento de assédio. Então, a resiliência é mais um sentido de que putz, eu levo. Um, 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 uma pancada, ou seja, eu, eu, eu sou impactado com um com comportamento de assédio de alguém, e a questão é quanto que eu levo, eu levo isso, assim, eu, eu fico impactado, mas eu volto, eu retorno à minha posição anterior, que é não aceitação do assédio. E aí sim a gente precisa desenvolver nesse sentido. A gente não pode confundir com flexibilidade, porque. Essa questão ah, eu tenho que me adaptar, a, sabe aquela frase que você com certeza já ouviu, que é aquela coisa: "Ah, é o jeito dele, é o jeito dela. Eu, ah, tá tudo bem. É só um dia mal que ele tá vivendo". Então, por isso que me xingou de lixo e tal, tá tudo bem. Não, não tá tudo bem. A gente não pode aceitar isso, a gente não tem que ser flexível em relação a isso, tá? Então, é só esse ponto, mas sim, a resiliência precisa ser desenvolvida dentro da organização. Ótimo. Em um tema tão, que tem se tornado tão banalizado, que a resiliência, a gente precisa realmente ponderar o que, que a gente está falando, qual o recorte que a gente está usando para a palavra, né, doutor Renato? Exatamente. É, outra pergunta da Doriane Patrícia: quais estratégias podemos lançar mão para evitar o assédio? Por exemplo, tratar de metas não atingidas ou trabalhos mal realizados. seja, a gente precisa dar um feedback duro, imagino que seja por aí, mas, é, enfim, estabelecer o limite aí. É, ó, olha só, pessoal, esse é o novo contexto, né? Aparece o Tabatinga, ele resolve aparecer na, no meio da palestra. E aí, e quem, quem tem gato sabe que você não tem nenhum poder sobre ele, né? Então. Mas o, o que eu queria só destacar, então, respondendo essa pergunta, é: primeiro, a gente tem que é, discutir cada vez mais o que é assédio, o que, é que não é assédio, para empoderar as pessoas. Tem até um. Teve um comentário anterior. Que pegou e falou que muitas vezes eu nem, a pessoa nem consegue perceber que ela está sofrendo assédio, e de fato isso acontece mesmo. Muitas vezes a pessoa, ela, nessa tentativa de se adaptar e de flexibilizar, se adaptar à forma do, do gestor, ela vai chegando a um ponto que ela se acostuma com aquilo até um ponto que ela, ela normaliza isso. Então a gente precisa empoderar as pessoas, e empoderar é dando conhecimento e também reforçando que tem um canal. Tem ouvidoria, tem formas de você não aceitar e, e destacar isso e não guardar para si essa situação. Então, acho que é esse, é esse o caminho. E sim, uma vez acontecendo, identificando que realmente o assédio aconteceu e tal, a instituição se posicionar de forma firme, não quer dizer que já tem que chegar para medida mais drástica, mas medida disciplinar mais... É abrangente, porque a gente inclusive está aprendendo o que é o assédio. O gestor muitas vezes, muitas vezes nem sabe que também aquele comportamento é um assédio. Então, é mais precisa ser firme e combater o, esse comportamento. Então, a prevenção e reação. Ótimo. A gente já está chegando ao fim. Eu vou ler a última pergunta. A gente tem algumas outras, é, mas aí a gente compartilha depois com o senhor e disponibiliza aí pela pela coordenação do evento as respostas para os colegas, tá bom? Uhum. É, vamos lá. Como Jair, fazer para gerir dirimir... a gente ainda tem seis o... minutos, tá? Sim, é. Vai, acho que tempo para poder fazer, responder, né? Como fazer para gerir essas situações de assédio em nosso cotidiano institucional? Nesse caso, a vertente educativa das comissões deve ser mais incisiva junto aos colaboradores? É, sim, é, e é, eu acho que esse espaço aqui, por isso que eu comecei é, agradecendo demais esse espaço que foi me, da, foi me concedido aqui para conversar e discutir de forma tão aberta, tá? então é, a gente está aqui falando sobre assédio sem, sem nenhuma marra, sem nenhuma, sem nenhum filtro, né, Michele? Então é isso sim, é, já mostra muito o quanto que a, a Anvisa não aceita esse tipo de comportamento, não tolera qualquer tipo de assédio. Isso é muito marcante, isso é muito, é, é muito assertivo, né? Ou seja, mais do que isso, ou seja, a gente está falando de assédio, mostrando exemplos, etc., a mensagem é: você não está sozinho. Se você, por algum motivo, Sofrer algum tipo de assédio, não importa de quem seja, qual é o nível hierárquico aqui dentro da, da agência, ninguém tem autorização, ninguém tem ao, o aval para praticar o assédio. E então, a comissão aqui está tá dando a seguinte mensagem: o assédio não vai ser tolerado, não é tolerado aqui dentro da Anvisa. Isso é muito, é muito forte. É muito incisivo. E sim, tenha coragem para denunciar se você estiver sofrendo, e tenha coragem para denunciar se você vê um colega sofrendo. Não se cale. Eu acho que a mensagem é: a inação é o pior cenário possível para combater o assédio. Ótimo, sr. Renato. E aqui, acho que, assim, a gente tem, falando, né, como o senhor bem disse, trazendo aí de forma tão honesta, falando, inclusive, de comportamento humano, né, de, de vulnerabilidade das pessoas, porque, afinal, é, a vaidade está em todos nós, em alguma medida. Agora, conseguir o filtro, né, para que ela não faça de nós assediadores, é entendendo que, apesar de ser uma prática inaceitável, é ela está muito mais perto da gente do que a gente pode imaginar, que seja eventualmente até praticando, que se, pelo menos um ato isolado, né, de violência, mas que tem as suas consequências. É, concordo aí plenamente que a mensagem que a Comissão de Ética traz é uma transformação realmente de cultura, né, para um combate estruturado aí contra o assédio moral. A gente ainda tem é, mais uma pergunta, e aí eu vou só é, registrar aqui alguns feedbacks também positivos que a gente tem tido da palestra. Então, alguns colegas trazendo aí que a palestra foi sensacional e muito esclarecedora, que eu faço coro a isso. É, temos aqui ainda um colega que diz que muito interessante essa palestra. Ouvindo, ouvindo isso das formas de assédio, consegui identificar claramente situações de assédio moral contra alguns servidores que eu já percebi no trabalho e a gente nem tinha noção que isso era forma de assédio. Então, eu acho que, né, e aí reforçando o objetivo inicial, de dizer o que é e o que não é, é deixando muito claro que não é mimimi, que não é, é, que o risco institucional de se permitir o assédio é bastante alto, né, doutor Renato? Acho que, enfim, a gente ainda tem pergunta, mas eu acho que a gente fecha dessa forma, né, Cristian? Colocamos para os colaboradores, é, enfim, depois vocês compartilham aí o resultado, para passar para o Dr Renato passar falar aí as últimas palavras dele né? E já deixo aqui o meu nome da Anvisa meu muito muito obrigado pela palestra ao senhor também aos colegas da Comissão de Ética que certamente esse trabalho de combater o assédio auxilia e dá corpo para todas as ações da gestão de pessoas porque essas coisas não são dissociadas então agradeço muito muito aos colegas da comissão e ao senhor, pelo conhecimento compartilhado, disponibilidade, acessibilidade, enfim, muito obrigado. Eu que agradeço demais, novamente, e mais uma vez eu queria só destacar que o, o assédio, ele é um fenômeno multidimensional, que cabe a todos nós reforçar essa cultura de não aceitação do assédio dentro da, das nossas organizações e também dentro da, da sociedade. É, é, é isso é dessa maneira que a gente vai avançando e vai melhorando como sociedade e como pessoas, né, na, nas nossas relações. Tá? Então mais uma vez muito obrigado e mais uma vez eu estou colocando à disposição o IPRC Brasil para é, qualquer tipo de interação. A gente está super aberto e, e, e nos sentimos muito honrados com, com o convite aqui da comissão. Muito obrigado mesmo. Dr. Renato, uau, muito obrigado. Valeu demais, serviu para cada um de nós é, reconhecer o que é e o que não é a sede. Excelente palestra, é, falo em meu nome assim, valeu demais, serviu para eu refletir sobre várias situações é, no trabalho, excelente, muito obrigado mesmo. Continuando a nossa programação, eu vou convidar nossa membro titular da Cenvisa, Ana Cristina Duzzi, para fazer algumas considerações. Ana, é com você. Muito bom dia a todos. Impossível a gente não se chocar com essa estatística apresentada pela palestra anterior, realmente é estarrecedor. E uma forma de combater é com informação. E por falar em informação, é, hoje, a Comissão de Ética da Anvisa divulgou seu relatório de atividades referente ao ano de 2021. Está no, na Intravisa e no portal da agência. Sim, porque nós temos um plano de trabalho anual de gestão de ética da agência, composto por ações que abrangem educação, promoção, melhoria da gestão da ética com indicadores e metas, conforme preconiza o Tribunal de Contas da União. É, a divulgação desse relatório de atividades da Comissão de Ética da Anvisa é mais uma ação de prestação de contas e de transparência na medida em que torna público o desempenho das metas e o alcance dos indicadores do seu plano de trabalho. O documento já está disponível, conforme eu falei, pode ser consultado por todos no portal da agência. E na Intravisa. Ele vai ser também divulgado no Fórum Virtual do Sistema de Gestão da Ética, para conhecimento dos representantes das comissões de ética do Poder Executivo Federal. Portanto, convido a todos que acessem e fiquem inteirados de todas as atividades que nós realizamos no ano de 2021. Muito obrigada a todos. Obrigado, Ana. Foi ótima sua intervenção. Lembrar a todos dos canais e de onde pode recorrer e buscar informação. Muito obrigado. E passamos então para a nossa próxima palestra: Conflito de Interesses Ética no Exercício de Atividades Privadas. O nosso palestrante é o senhor Rogério José Rabelo, auditor federal da Secretaria de Transparência e Prevenção da Corrupção na CGU, a mediadora. Nossa colega Renata Melo, também da Colec GGP zanvisa Anvisa, a quem eu passo a palavra. Com você, Renata. Bom dia, bom dia a todos os presentes. Estamos nos encaminhando para a segunda palestra do dia de hoje, né? Como o Christian adiantou, será que o Dr. Rogério Rabelo, sobre o tema conflito de interesses, ética no exercício de atividades privadas. Essa temática é bastante tratada no âmbito da Anvisa, uma vez que a gente recebe cerca de cinco consultas e pedidos de autorização para exercício de atividade privada todos os meses, por meio do Sistema Eletrônico de Prevenção de Conflitos de Interesses, que é administrado pela CGU. Os pedidos e as dúvidas que os colegas trazem em consultas são bem diferentes né, e demandam da GGPES, em conjunto com a Comissão de Ética e com a Corregedoria, que também atuam nesse fluxo de análise intenso estudo e muita pesquisa. Bem, mas não vou me alongar nesse momento para não nos privar de mais tempo com a palavra do Dr. Rogério. Lembro a todos que podem enviar perguntas pelo chat, né, que ao final da palestra nós vamos debater sobre as dúvidas e as considerações. E informo aqui o brevemente o currículo do Dr. Rogério, né? Ele possui graduação em engenharia e em direito, possui pós-graduações em gestão pública e MBA em auditoria interna. Atualmente integra a Coordenação Geral de Ética Pública e Prevenção do Conflito de Interesses da Diretoria de Prevenção da Corrupção da CGU. Seja bem-vindo, então, à nossa casa, doutor Rogério. Agradeço antecipadamente a sua presença nesse evento e a sua disposição em compartilhar conosco seu conhecimento. Somos todo ouvidos. Obrigado pelas palavras, Renata. Eu gostaria de manifestar a minha satisfação de estar nessa manhã aqui. Primeiro, sendo aqui presenteado com a palestra né, do, do Renato, é sempre um prazer, um desafio ouvi-lo. Um desafio porque falar depois é de uma pessoa que tem a facilidade, o domínio dele, e, e tratando de um tema duro, um tema difícil, que muitas vezes a, tem uma compreensão é, muito estreita das pessoas, né, e ele dá essa dimensão para a gente... É, complexa do assunto, né? Sobre vários enfoques, inclusive sobre o enfoque até do risco reputacional, porque ao final uma situação dessa, esse risco materializado, também vai lá contra a, a própria imagem da instituição. E a gente sabe, enquanto agentes públicos, somos parceiros nessa empreitada, o quanto é desafiador melhorar melhorar nossa imagem perante a sociedade. Né? Eu vejo esse trabalho Hercúleo, que a Anvisa mais recentemente tem, tem feito e continua fazendo, e, e nem todo mundo percebe, né? Às vezes o óbvio que está ali não é facilmente percebido. Mas um erro, uma falha, ela reverbera, né? Então é um, um tema assim muito importante. Mas é um prazer ouvir, porque a gente sempre aprende e a gente vê que é um tema que, uh, graças a Deus, está em evolução. É, feliz também porque como a doutora Larissa comentou muito bem temos que comemorar, né? esse mês é o mês de três pontos aqui de comemoração, o primeiro dos 20 anos aí da comissão de ética da, da Anvisa, eu parabenizo aí, em nome da doutora é, Ana Cristina, até tá falando que nada melhor do que comemorar o aniversário do que mostrando boas práticas né? isso mostra que vocês não estão na zona de conforto e não pode estar vocês estão querendo sempre melhorar, aprimorar, então gerar dados, fazer o compliance, né? dar publicidade às suas ações, estabelecer um plano de ação, é, buscar indicadores para uma autoanálise é fundamental. Eu parabenizo bastante vocês pelo trabalho feito ao longo desses 20 anos e saber que vocês ainda estão com um pique de. Garoto, né? 20 anos, na verdade, está aí na flor da idade, né? Está. Então, Muita energia ainda pela frente. Ah, outro motivo é que, do dia 2 do 5, foi muito bem lembrado aí, foi é, o dia da ética, e esse contexto todo que a gente está falando, esse guarda-chuva grande da discussão de hoje, é ética. Né? Eu vejo essa questão, essa postura ética, na questão do trato do assédio, e também é no trato do conflito de interesse. Né? Então, é, é outra data comemorativa. E nessa semana, no dia 16, nós comemoramos 10 anos da lei de acesso à informação. Né? E eu pego um gancho sobre isso para colocar já a questão sim, de dois pontos de partida dessa conversa que nós vamos ter, essa troca. Porque, na verdade, toda vez que a gente tem uma conversa sobre esse tema que é complexo, a gente aprende também. É uma via de duas mãos. Eu venho aqui para passar as nossas angústias, as nossas percepções, algumas boas práticas, mas a gente aprende com as perguntas, com, e às vezes não exatamente só com as perguntas, mas com as reflexões que vocês trazem né, ao longo do, do, do debate. E a gente percebe o primeiro ponto: um mundo de mudanças e transformação. Isso é fato. Nós vivemos um, um mundo de extrema alteração. É, Talvez por estarmos vivendo esses tempos, a gente não perceba o quanto estamos num ritmo acelerado de mudanças. As relações do Estado com a sociedade vêm se alterando. Eu coloco, por exemplo, a questão da própria lei de acesso à informação. Ontem, o Dr Antônio, presidente da Comissão de Ética Pública, ele muito bem asseverou que a regra hoje é da transparência. Alguns anos atrás. Se eu pegar aí três, quatro décadas atrás, talvez não fosse esse o princípio. E de vez em quando a gente ainda vê alguns movimentos no sentido de restrição do acesso à informação. Né? Existe esse ranço. Também é um desafio cultural, sabe, Renata? É, a gente tem que vencer essas questões. Mas ah, vai se consolidando e eu posso dizer hoje, cá os 10 anos da Lei, que está sedimentado, que a regra geral. É a transparência. Ponto. Eu volto a dizer: a regra é a transparência, inclusive nas relações sob possíveis riscos de conflito de interesse. A regra é a transparência. Quando a pessoa se socorre de um sistema de consulta, ele está sendo transparente. Ele já demonstra boa-fé. Eu estou discutindo uma situação de uma atividade que eu estou querendo desenvolver, paralela à minha função né, dentro da administração pública, de uma forma transparente. Agora, se a pessoa, às vezes por receio, por medo, não faz isso, ele assume esse risco. Só que é um risco que não é só dele. É um risco que ele vai reverberar para a instituição também, né? E por isso que a gente tem que discutir esse assunto e que tem que adotar cautelas. A outra relação que vem se mudando muito é a própria da instituição privada com seus servidores. Né? É, a gente está vendo muito, está na moda agora, a, a questão da, da ESG, né? O ISD, que estão falando que você está você olhando as grandes corporações, que inclusive é, zelam por sua imagem, porque elas têm ativos em bolsas, né? elas estão no mercado, que ela falou que não basta ter o lucro como atrativo, ela tem que ter uma, uma postura ambientalmente sustentável, a relação dela com o seu servidor né? tem que ser saudável, o lado social, interno e externo. O Dr. Renato colocou muito bem, às vezes a questão do conflito é interna também. Então, essa relação na iniciativa privada das grandes corporações, que é empresa pelo seu nome e, pela, e quer agregar valor, elas preocupam com isso. E quanto ao aspecto da governança. Né? E gerir riscos é governança, além de tudo. Tá? Ah, na, no âmbito público, também a gente vê que as instituições públicas é, estão transformando essa relação com os agentes públicos. É, a gente percebe a questão agora do teletrabalho ou do trabalho semipresencial que em função inclusive desse período pandêmico que a gente atravessou, mas de uma certa forma ainda convive com ele né, é, trouxe uma mudança e essa mudança ela vai ter consequências e a Diba tem em muitos casos positivas. Eu, eu vi um estudo outro dia colocando um nível de economia que muitas instituições obtiveram com essa administração boa do trabalho semipresencial e o importante existiam sempre tem aqueles arautos da teoria da conspiração de que o mundo vai acabar então agora acaba tudo né? não vai ter o serviço público acaba que não vai ter prestação de serviço algumas instituições conseguiram aumentar a sua produtividade e talvez isso seja uma coisa ainda objeto de estudo né? mas que talvez por estar num ambiente é, mais a, a acolhedor, de maior é, satisfação e felicidade, gera também produtividade. Ao contrário do desengajamento que alguns podiam achar, né, obrigou, inclusive, os coordenadores, os chefes, as chefias, a estabelecer um planejamento, para poder dar voz de comando, já que não era uma relação mais presencial. Então, isso é um primeiro ponto que eu já quero colocar na minha fala, porque isso fala muito com a questão do conflito de interesses e eu vou demonstrar aqui que ele está em transformação. E quando se faz análise sobre conflitos de interesse, tem que saber que as coisas postas hoje estão em mudança e tem que imaginar e atuar para onde que é essa mudança a gente quer que ela vá. O segundo grande ponto é a questão dos problemas. Se há um tempo a gente tem muita mudança, mas a gente tem problemas antigos. Problemas antigos e não tratados. A gente como costuma dizer muito quando a gente fala do, do nosso glorioso Brasil, que é uma democracia jovem, né, que está amadurecendo. E eu gosto de dizer também o seguinte, também que é uma, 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 uma burocracia imatura. A nosso sistema burocrático ele é imaturo. O que a gente mais assiste e dentro da administração pública é descontinuidade de ação. Você começa a fazer uma coisa, acaba, para. Eu vou citar aqui o nosso código de ética de 94, que é muito bom. E tem gente que não conhece até hoje. Então, assim, a gente eu acho que precisa aperfeiçoar realmente a burocracia, fazer com que essas coisas aconteçam, enfrentar esses grandes problemas. E dentre eles eu coloco a prevenção e o combate à corrupção. Ao final, na questão do conflito, é uma forma de corrupção que se materializa ali a cultura do comportamento ético. Mudança da cultura, nós temos que falar aqui em anos e décadas. Nós não vamos fazer essa transformação, e aí eu acho que é com palavra os membros da comissão de ética da Anvisa e os vários membros que passaram ao longo né, da sua existência. O quanto isso é desafiador, né? é enxugar gelo quase, porque você vai, repete, fala, e quando você pensa que aquilo está sedimentado, surge um fato novo, surge uma norma, uma mudança né, de diretriz, e aí você tem que repisar. Então, é realmente um problema que é antigo e precisa ser tratado. Fortalecimento da integridade. Se tem uma coisa bacana dessa última década, foi a questão de a gente falar mais em integridade. Porque a integridade diz isso. Uma empresa íntegra, ela cuida de não ocorrerem situações de assédio. Ela previne situações de conflito de interesse. E o próprio tema do conflito de, de interesses. É um tema, gente, o Código Penal de 1940, ele já dá pistas aí sobre a questão de conflito de interesse. Quando ele criminaliza lá corrupção, conclusão, advocacia administrativa e o tráfico de influência, olha lá, hein? 1940, ele está falando aqui, advocacia administrativa, tráfico de influência. Ele está falando de prevenção e repressão. Do conflito de interesse, sim. Ele só não deu esse nome exatamente. Isso é para dizer que nós não estamos falando de uma coisa que surgiu agora e que é um tema nacional. É um tema internacional, só que ele é atual. Ele ainda precisa ser enfrentado. Eu vou compartilhar agora a palestra e vou dar uma acelerada porque a gente tem o benefício da discussão ao final. Né? E quero também já deixar todos tranquilos. Em, em relação à apresentação, vou disponibilizar para toda a organização do evento, a quem eu, eu mais uma vez, eu, assim agradeço o convite, honroso, e para que as pessoas não tenham muita preocupação de anotar, eu coloquei mais coisas na apresentação do que eu vou poder falar, para aproveitar nosso tempo. O tempo é curto, mas eu deixo propositalmente como um fator de leitura. Eu vou tô <laughs> usando estratégia de fazer com que vocês depois fa façam uma releitura desse. Uma revisitação a esse material, certo? Então, o tema já foi dito: é sobre o foco na ética e no exercício de atividades privadas. No nosso roteiro hoje, esse caminhar, eu estou separando ele aqui em três etapas. A primeira que é o que é exatamente o conflito? Eu não consigo tratar desse tema sem fazer essas. A paras de aresta, porque a própria comissão de ética deve viver essa situação. Há uma confusão constante, generalizada, de coisas que parecem ser mas não são conflito de interesse. E elas precisam é o um ponto de partida, separar o que é o que não é. Então, eu vou primeiro atacar esse ponto para tentar a gente tem uma clientela aqui é, de cento e tantas pessoas, me parece assim, mais diversificada com certeza, com diferentes graus de conhecimento sobre esse tema. Então, eu vou pavimentar Primeiramente isso. Depois eu vou fazer uma coisa que realmente não é usual. É a primeira vez que eu estou fazendo essa apresentação. Até eu acho que como um presente para vocês de aniversário, esse tema dois que é a conexão do conflito com as normas e sistemas estruturantes eu não vejo em palestra. Eu acompanho muito essa temática. Né? Porque esse tem para mim sido a causa de muitos dos problemas. Você não consegue fazer análise do tema se você não tiver uma visão holística dele, se você não conseguir conectar ele com governança, com integridade, né? com um arcabouço jurídico muitas vezes vasto e caótico que a gente tem. Então, eu, eu trouxe alguns insights aqui que eu acho que facilitam para todos que estão ou na condição de é, fazer a consulta ou pedidos de autorização para exercício de uma atividade privada, mas também para quem faz a análise dessas situações, a ampliar o horizonte é, de percepção de vocês sobre o tema. E por último, eu vou entrar na questão de como prevenir esse risco da, a, do conflito de interesse na atuação privada, que é o, vamos dizer assim, o buziles da questão aqui. Né? Bem, primeira questão. Então, conflito. De interesses, essa definição sobre o conflito de interesse. É, reza lá a, a, a Lei 12.813, de 2013, que conflito de interesse é a situação gerada pelo confronto entre interesse público e privado que possa comprometer, que possa, não precisa ter comprometido, não, basta ter um potencial de né? comprometer o que? O interesse coletivo e ou então influenciar de maneira imprópria o desempenho da função pública pelo agente público. Eu chamo atenção aqui para a questão que é um confronto entre público e privado. Então a primeira coisa que a gente elimina dessa discussão já mata muita, muitas das questões. Ah, eu trabalho numa instituição pública e estou querendo dar aula numa universidade federal. Tem conflito não? Pode ter qualquer coisa, mas conflito não tem, porque é público público. Dentro, o, o, o interesse público é uno. Por isso que existe a segregação de competências. Né? E quando tem algum tipo de conflito, é mais por algum desentendimento, algum ajuste normativo, uma confusão de atribuições que possa estar existindo e que vai ser mitigada e resolvida em mais ou menos tempo. Então não há de se falar. Sempre que a relação for entre dois entes públicos, então, não, você não vai falar de conflito de interesse. Por quê? Porque assim diz a lei. Além disso, que é o conflito, o confronto entre público e privado. O outro aspecto é que comprometer, ou seja, não é qualquer situaçãozinha que vai ser um obstáculo. Ao final, eu estou falando que isso aqui se trata de um risco. Então, a melhor forma da gente definir e entender conflito de interesse, ele é um risco. Ponto. Ele é um risco de quê? De integridade. Não é um risco operacional que tem, se as áreas de gerenciamento de riscos, e eu sei que a Anvisa tem uma área de gerenciamento de riscos, as corporações hoje são instadas a ter um gerenciamento do seu risco, tem que classificar a análise desse risco como risco de integridade. É, então, esse é o primeiro ponto que eu quero é, frisar do entendimento do conceito. Como ele se trata de um risco. É importante, e, e o tratamento desse risco do conflito, ele segue a mesma lógica da metodologia de tratamento de risco, que é preconizada pela ISO 31000 e, e por todos os ordenamentos. É um tema que me é muito caro. Então, normalmente, o que você faz para um tratamento de riscos, pensando de uma forma objetiva e simples, como deve ser? Você identifica, você analisa, você prepara qual é a resposta para aquele risco, antes que ele aconteça, antes que ele se materialize. E você faz o monitoramento dele. Né? E qualquer risco que você vai fazer, quando você identifica, você tem que categorizar ele, porque são muitos riscos. Então, dentro do conflito de interesse, existe uma categorização também desses riscos. Ele diz respeito à questão de um parentesco, ele diz respeito ao exercício dentro de uma empresa né, privada. Ele existe em função desse relacionamento com uma outra empresa que ele não atua, mas que ele tem uma relação por força das atividades dele. Ela diz respeito à questão do recebimento de presentes, ela diz respeito à questão de você estar fazendo, de repente, advocacia administrativa. Eu sou procurador, formalmente estabelecido ou informalmente eu faço uma intermediação de interesses de terceiros. Então, existe, primeiro ponto, é sem fazer uma estratificação né, dessa, de, na identificação. Depois, a análise ela tem que ser quântico-qualitativa. Na questão do conflito, eu não, eu, eu, não, eu tenho que olhar aspectos assim. Qual é o impacto daquela medida? De repente, um conflito que envolve um, um dirigente da, da, da diretoria executiva, da alta administração, de um conselho de administração, potencialmente ele pode ter um impacto maior. Por quê? porque o poder de decisão daquele agente público ele pode ser mais gravoso ele pode ter um, um, um cunho mais estratégico ele pode inviabilizar uma política ou o alcance de um objetivo estratégico então dentro da análise a gente usa o mesmo conceitos que se usa dentro coisas que é a questão da, a, do impacto e da probabilidade quanto que pode ocorrer isso e ocorrendo qual que vai ser o impacto a questão da resposta também ela é fundamental e eu vou dizer isso um pouco mais para frente antigamente era sim ou não as respostas assim pode ou não pode pode ou não pode não agora a gente tem pode mais né e por último monitoramento eu digo que o monitoramento é o grande desafio eu para mim essa gente essa é a barreira a ser vencida mesmo por comissões estruturadas e atuantes como a de vocês mesmo para a controladoria geral da união que tem uma equipe a mais pequena, porque além de você estabelecer tudo isso, você tem que fazer o acompanhamento e o monitoramento. É ele que garante a efetividade. Bem, a Lei 12.813, conforme eu já citei, de 2013, quer dizer, nove anos, é um bebê, né? ela estabeleceu o quê? Uma balança, ao final, entre o interesse público e o privado. Na dúvida, prevaleça-se o interesse público. Então a pessoa que pensa em desenvolver qualquer atividade paralela à sua atividade é pública no campo do mercado da iniciativa privada, é, ele tem que ter claro o seguinte: havendo dúvidas, vai prevalecer o interesse público. Então as coisas têm que ser postas de tal maneira em que você demonstre que o interesse público não está sendo maculado, que ele está sendo preservado, porque não foi a intenção do legislador é, tolher o crescimento profissional de ninguém tolher que as pessoas possam desenvolver. O Brasil agradece essas pessoas que têm energia, para além das suas horas de trabalho, que não são simples dentro da administração pública, ainda têm energia para uma outra atividade, já merece um aplauso. Né? Ou uma reza. Uma oração para que cuidar da saúde, para não ficar doente. Mas, em fazendo, não foi a intenção, porque se fosse essa a intenção do legislador, ele teria colocado da seguinte forma. O servidor público só pode atuar dentro da sua, é, do seu quadrado, das suas atribuições, não pode desenvolver nenhuma atividade né, dentro de mercado e é, ele não pode manter relacionamento com a iniciativa privada, com fornecedor e ninguém. E não é assim que ele estabeleceu na norma. Até porque isso. Seria contra toda a lógica de evolução que a gente está participando. Hoje, a gente não desenvolve política pública sem um intenso contato com a sociedade, sem um intenso contato com as partes interessadas. E ainda mais sendo uma agência reguladora, isso é parte do negócio dela lidar com o mercado. E dentro do mercado existem os conflitos de interesse normais a busca pelo lucro. Então, é disso que a gente não pode fugir. E o legislador, ele foi sábio. Ele não disse que não, ele disse não. Vamos analisar com cuidado e ele dá os parâmetros e dá os limites ali. Quando que pode ocorrer esse conflito? Isso aqui é uma outra dúvida muito frequente. A pessoa que está nativa, na normalmente as pessoas não têm dúvida, que se eu estou no desempenho do meu cargo, eu tenho uma dúvida. Mas as pessoas pensam o seguinte: bem, eu tenho uma licença, um afastamento. Inclusive, pegar um afastamento não remunerado para poder desenvolver essa é, a, a, a atividade. Eu digo o seguinte: não é porque você está com a licença, um afastamento legal, num período de férias que seja, ou numa licença para tratar de interesses particulares, pessoais, que você tem licença para matar. Você continua com vínculo com a sua instituição. Então, mesmo essa pessoa, ela tem que observar os, os princípios da conflito de interesse. Por exemplo, preservar a informação. Né? é privilegiada que ele tenha, ele tem que preservar isso, mesmo que ele esteja em licença. Não pre observar isso pode trazer consequências. O outro aspecto é, após o exercício profissional, inclusive, ele tem que se lá, sim. Poxa, que absurdo, Rogério. Mas é assim, sabe por quê? Porque quando a pessoa vai para aposentadoria, e aí você pode pensar na aposentadoria de 10 anos, que talvez o conhecimento né, que ele tinha... Já se alterou, já não é tão relevante, as coisas, né? Não tem jamais aquela informação privilegiada, mas pode ser um aposentado de seis meses, de um ano, que até ontem estava participando das decisões. Era um cargo comissionado que saiu, entendeu? Ele teve. ele desligou, ele não está mais nativo ali e nem está de licença, porque ele não tem mais vínculo, mas ele leva com ele as informações privilegiadas. né? Ele leva com ele os conhecimentos que ele, ele estabeleceu ao longo do seu, da sua atuação profissional. Então, a ele também cabe observar. Tanto é isso que o artigo 6 da Lei 12.813 estabelece isso claramente, inclusive estabelecendo o instituto da quarentena e da remuneração compensatória, que é para mitigar esse risco. Né? Não é muito objeto daqui, eu vou passar mais à frente, mas é importante perceber que o assunto não é simples um assunto que ele pega antes, durante e depois, né? Quem tem que se preocupar? O artigo 4 ele é muito claro, quando ele estabelece que ocupante de cargo, emprego, qualquer ocupante, gente, ele tem que agir de duas formas. Primeiro, prevenir ou impedir possível conflito de interesse, e a segunda ação dele, resguardar informação privilegiada. São os dois comandos basilares que a lei faz. E ela estabelece no seu parágrafo único desse artigo um dispositivo muito sensível, porque o, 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 o legislador pensou o seguinte: vai ter situações em que a pessoa vai ter dúvida, porque ele já tinha dúvidas também. Então ele estabeleceu: no caso de dúvida, sobre como prevenir ou impedir essas situações, ele pode oferecer a consulta. E aí eu vou falar mais à frente: e essa consulta vai cair no âmbito da análise das comissões de ética, da seja ou da Comissão de Ética Pública. Tem uma segregação aí de competências. Já que a gente falou de informação privilegiada, essa é outra dúvida que tem. O que é informação privilegiada? Às vezes a pessoa está né, levantando um, um problema seríssimo porque eu tenho essa assim, informação é privilegiada. E essa informação dita privilegiada, ela está estampada no site institucional, dentro de um banco de dados públicos, né, que já começa a descaracterizar que se ela seja privilegiada. O que caracteriza uma informação privilegiada são assuntos sigilosos. Então, se são documentos arquivados em sistemas eletrônicos, por exemplo, no Sei, ela tem que estar com a chancela lá de sigiloso reservado. Você não pode alegar que uma informação é privilegiada se ela não tem essa chancela, né, de reserva do acesso dela. O outro ponto muito importante é que é, você é uma informação relevante. Relevante para o quê? para o processo decisório. Se é uma informação que você tem ali e que não vai ter impacto dentro das ações, atividades e projetos da área, minimiza muito a possibilidade dela ser uma informação privilegiada, né? Mas isso é fácil de você perceber. Basta fazer uma auto falar, Essa informação que eu tenho, todo mundo tem, né? Ela, ela é de amplo conhecimento. Alguém que saiba, né? De fora, pode usar isso para o bem ou para o mal essa informação? Então se teve dúvida, no mínimo, faça uma consulta, porque você pode estar de, de fato de uma informação que seja privilegiada. É, quem analisa, eu vou mostrar rapidamente, porque ontem nós tivemos a presença aqui do presidente da, da Comissão de Ética Pública, e reza lá a norma que a alta administração, entendidos como os detentores do DS-5 superiores ou equivalentes, eles estão submetidos à Comissão de Ética Pública, né? Aqui eu vou fazer rapidamente porque as pessoas vão: ah, por que esse privilégio? E eu pergunto: o que, cara pálida? Privilégio de quê? Porque você vai para uma comissão de sete membros de altíssimo nível que tem toda uma experiência larga dentro da administração e é uma análise colegiada justamente por de alto nível por quê? Porque a alta administração em regra ela lida com questões estratégicas, com as decisões, ou um possível conflito, ele pode ser mais gravoso para o país, para a instituição, né? e para as metas e os objetivos estratégicos dessa instituição. Então, é, é, é por isso que vai. Mas como a comissão de ética é, é única, ela não consegue assumir toda a administração pública, eles não tem pernas e braços para isso, entendeu-se que os demais servidores. Né? Que aí é o DS4, 3, 2 ou os equivalentes, e, e o mesmo que não tenha, mais uma questão importante: mesmo que você não tenha nenhuma função de comando e chefia, você pode né, incorrer num, num desvio de conflito de interesse. Então, nessas situações, uma consulta que seja emanada dessas áreas, elas são tratadas no âmbito interno, primeiramente. E aí, uma parceria aqui da área de gestão de recursos humanos, gestão de pessoas, com a comissão de ética interna. Existem variações de instituição a instituição, mas a, o que a gente vê com mais frequência, e eu, eu entendo até como uma boa prática, é a, a área de pessoas ajudando no recebimento, no tratamento, no registro, no, na administração em si do sistema, mas a análise em si, no conteúdo, na sua materialidade, por conta de uma comissão de ética. Por quê? Porque as análises são casuísticas. Não existe uma receita de bolo, é caso a caso. Poxa, Rogério, isso não é para dificultar. Por que, que não fizeram logo uma regra geral? Porque não dá para aplicar a regra geral. Não dá para simplificar o que não é simplificável. Dentro de um mesmo setor, existem pessoas com atribuições e responsabilidades diferentes. Ah, eu trabalho no setor tal e vou desenvolver tal. Olha, olha tantas variáveis que tem. Qual que é o seu cargo? Que sistemas que você acessa? Que informações privilegiadas você pode ter? Você participa de algum colegiado? Você participa de algum processo decisório? Atividade que você vai pretende desenvolver na iniciativa privada envolve seu conhecimento da área? Né? Você atua nessa, nesse mercado, vamos assim dizer, nas análises, na regulação, na fiscalização? Então, é, a gente sabe que... É, Seria ótimo se a gente tivesse uma receita de bolo. Facilitaria muito a nossa vida, mas não é assim que a, que a vida real acontece. Nos casos em que as análises internas da Anvisa e de qualquer outro órgão, entidade, autarquia, é, demonstrar que existe um risco relevante, isso cai para a análise da CGU. A CGU é pequenininha, gente. A CGU não tem condições de analisar todos os casos. Eu vou mostrar para vocês o sistema, nós temos ali. Mais de 13 mil consultas ao longo desses anos. Se a gente fizesse isso, tinha que parar toda a CGU, com todas as outras ações dela, para de repente se debruçar sobre isso. Não dá. Então, é, a gente vai em cima do quê? Vamos usar Pareto aí, né? Vamos agora, vou olhar aquilo que é mais importante, aquilo que o risco já foi analisado, numa né? análise preliminar, foi entendido como relevante. Pontos de atenção do conflito. A análise prévia, então, é da instituição pública, como eu falei. A revisão é a cargo da CGU, mas apenas naqueles casos em que tem um risco relevante. A CGU atua nas consultas no nível de DS4 para baixo. Então, quando é alta administração, e aí faz a tabela de equivalência de cargos né, e salários, é, vai para a comissão de ética pública, que tem um rito próprio para tratar disso. É, o conflito de interesse independe, aqui também vamos né, esclarecer coisas que são comumente confundidas é, tem que não independe da existência de lesão ao patrimônio ou o um efetivo recebimento de uma vantagem ou um ganho indevido, eu não preciso comprovar, prova que eu recebi, não preciso você sabe por quê? Porque se trata ao final de um risco à integridade da própria instituição e só o fato, né de ter aquela suspeição forte, já macula isso. Você imagina, eu vou pegar aqui um caso, talvez seja mais fácil compreensão geral: um auditor da Receita Federal que faz auditoria de tributos. Né? Ele está prestando uma consultoria para uma empresa que é uma das maiores pagadoras de tributo. Não traz uma suspeição para qualquer pessoa, qualquer vivente, de falar assim, um ser humano normal. Um... Oh, será que né, a pessoa não está passando alguma dica que outros não têm? Não está dando uma vantagem devida? Entendeu? Então, é nisso que eu não preciso provar isso, até porque essas coisas são de difícil comprovação. Mas o prejuízo à imagem da instituição, esse é claro. Esse vai para a mídia né, de uma maneira relâmpago. Né? Só que depois, para você desmanchar esse mal-entendido, né, não é com a mesma velocidade. Quinto ponto aí de atenção que eu quero chamar é que as regras de conflito aplicam-se a servidores, em, mesmo em período de licença, né, de afastamento, já estava repisando. A punição é gravosa, ela é passível de demissão e impedimento de retornar ao serviço público. Gente, aqui a gente aplica a lei de improbidade. O legislador ele deu muita importância ao tema porque ele botou uma lei severa. Por isso que vocês vão ver, eu vou dar aqui a questão, quando a gente entrar, mais na questão da análise pessoal que a pessoa deve fazer e a análise que as áreas técnicas fazem, é muito importante você saber se aquilo eu vou analisar sobre a ótica da lei, do conflito, sobre as situações postas lá ou não. Porque em sendo, e se é aquela situação, e não é a proposta da consulta, a consulta não abre nenhum PAD, não abre sindicância, não é o propósito dela. Não é isso. Pelo contrário, aqui é a linha do bem. Aqui a gente quer prevenir. Quer dizer, olha, não vai nesse caminho, esse caminho é ruim. Se a pessoa for teimosa, né? Quiser correr esse risco que for, aí sim, lá na frente, pode ter uma denúncia, ou por ações de controle, de autotutela da própria instituição, né? Ele chamado a esclarecer, aí ele pode vir a responder, né? Dentro de um processo apuratório. E nesse processo apuratório, esse enquadramento, né? Na Lei 12.813 é um grande agravante, porque está expresso lá que é, que é passivo, de, é uma, um crime gravíssimo. Né? Não só na questão da demissão, mas olha, pode gerar perda de bens e valores, ressarcimento integral do dano, perda da função pública, suspensão de direitos políticos e multa civil. Não é pouca coisa, não. As hipóteses do artigo 5o da lei devem ser vistas. Vou colocar isso aqui bem no final da nossa, da nossa fala aqui, mas realmente eles são é, fundamentais entender as hipóteses. O, o legislador ele colocou sete hipóteses lá. Sobre essas sete hipóteses a gente tem que ter uma resposta. A situação que eu estou analisando ou a atividade que eu pretendo desempenhar, ela vai é, tangenciar com qualquer desses temas. Se eu não tenho dúvida, vai vai tranquilo, que né, que você Está é, no bom caminho. Eu tenho dúvidas, entendeu? Faça a consulta, porque a consulta vai te dar segurança, vai vir ali né, dizendo para você, é, faça assim ou faça assado. Agora, se você já sabe que não não pode, não faça, gente. Não faça, não faça, porque eu não desejo para ninguém ter que enfrentar todos os percalços. E é um favor que faz para a própria administração pública, porque é caro. A gente sabe que o processo, gente, de apuração de responsabilidade... Olha, há uns quatro anos atrás, eu conversando com um, um corregedor, e eu não sei se esses dados hoje, ele, talvez seja de até maiores, mas ele estava tá me falando que o custo de um PAD, em média, é em torno de, é, na época, era em torno de quase 100 mil reais. Um PAD, se você pegar todas as horas da comissão, casoitivas, sabe? Há situações em que você não consegue fazer o atendimento virtual. Porque tem toda aquela questão né, de uma reserva, você envolve deslocamento. Isso é muito caro sem falar que é sangue, suor e lágrimas. Então vou fugir desse campo, esse campo é muito ruim, não condiz com esse clima de né, conversa que a gente está tendo aqui do bem e das coisas boas. É, o último item é, no exercício das atividades privadas, é fundal, também, fundamental observar a existência do que a gente chama de impedimentos de outra ordem que são o que impedimentos e vedações que estão estabelecidas para carreiras específicas por leis específicas né? aí eu não estou falando da 12.813 então quando você aplica uma vedação um impedimento de outra lei né ela é muito mais taxativo porque já está embutida ali dentro da 12.813 que você tem que fazer uma análise caso a caso ela tem um contorno né ela não te dá um salvo-conduto para fazer o que quiser Agora, quando você tem tá uma lei dizendo não faça isso, quando você pega a 8.112, né, e ela fala, ou é, agente público não pode ser gerente de nenhuma empresa privada, cara, não pode ser gerente de empresa privada. pronto, ele não deu alternativa e tudo, né? É um comando taxativo. Só que você descumprir aquilo ainda comporta você discutir a gravidade, os atenuantes, né? Isso, é eventualmente, se cair por uma, uma, uma linha sancionatória, né? Não exatamente o mesmo tratamento de você estar tá aplicando ali pela lei de conflito de interesse. Bem, venci o papo, a palpitação. Você vê que o tema, eu estou correndo aqui, porque o tema é denso. É, a gente gasta um dia, a gente está preparando um curso com a INAP agora na parceria. Se der certo, sai aí, não sei quando, né? porque as pernas estão curtas. Mas isso aqui, a gente quer fazer um, um treinamento com criar cases, treinar os cases, porque o, o exercício... Da análise casa a casa e que traz o conhecimento. Mas eu precisava vencer essa primeira etapa. Agora eu vou conectar essa questão do conflito com essas normas e sistemas estruturantes. Né? E, essa, e por que é necessário eu estou acrescentando isso? Ah, Rogério, vamos direto lá, não dá para ir direto, vocês vão entender o porquê. Primeiro, que é o seguinte, para você pavimentar o caminho de uma análise, uma tomada de de decisão segura nesse campo você tem que conectar com todo os, os outros sistemas não é só o sistema da ética e da integridade sabe, o sistema de correção o sistema de ouvidoria, o sistema de auditoria de controle interno então você tem um, um arcabouço e são muitas normas que às vezes estão ali convivendo né? com, a, com essas disposições do conflito de interesse eu tenho que entender esse arcabouço sob pena de atropelar e fazer uma análise às vezes enviesada é, também é necessário para a gente entender esse processo evolutivo. Existe um processo evolutivo. Ontem o presidente da CEP ele falou uma coisa que eu achei importante, que ele falou, olha, muitas vezes a CEP recomenda rever uma determinada norma, porque ela entende que naquele contexto que ela foi na época, ela fazia todo sentido, sabe? Mas hoje ela não faz mais sentido. A gente já viu situações de normas aí que eram meio que Bloqueia, bloqueava a transparência pública, né? o acesso à informação, e que elas estão sendo revogadas, elas estão sendo atualizadas. As resoluções da CEP, elas estão sendo atualizadas. Aquelas que falam sobre presente, sobre brindes, sobre questão de... É, por quê? Porque está mudando. Né? É, um problema antigo que a gente tinha, por exemplo, nesse estabelecimento de o que é presente e do que é brinde, é que alguém estabeleceu lá no início da virada do século que era R$ 100,00. E passados quase 20 anos qual era 100 reais, gente. Espera lá. Então, a CGU agora resolveu isso, ela baixou um, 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 uma, uma disposição normativa, em que ela estabelece o seguinte: qual é esse valor? É 1% da maior né, remuneração do serviço público, em que a Constituição Federal estabelece que é o ministro do Supremo Tribunal Federal. Hoje, esse teto do Supremo Tribunal Federal é de R$ e 90 reais a 300 reais, alguma coisa assim. Ou seja, esse valor hoje é de 392 reais. Ponto, até 392, eu posso pensar que isso é um brinde. E mesmo assim, não é não só a questão do valor, mas ele é de uma ampla é, distribuição, não é para um grupo específico e nem é a troca de qualquer tipo de vantagem ou benefício ou facilidade. né, é, Então, realmente é, é, é necessário. E, e para dar efetividade né, às ações. Por quê? Se a gente tem, está tratando esse tema desde 1940, de alguma forma, e tem um código de ética que eu reputo, eu vou mostrar alguns trechos dele aqui, é de 94, que eu reputo que tem coisas assim, absolutamente atuais dentro dele. E não foram suficientes né, para resolver o problema da corrupção, né, de, de situações de conflito de interesse. Então, é, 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 é sinal de que a gente tem que atacar, é, não só através das análises, mas é contextualizar esse processo da consulta e da análise dentro de uma estratégia maior da instituição. Dentro desse referencial que eu trago aqui, e aqui eu não vou, o tempo não me permite debruçar sobre eles, nós temos normas predecessoras que começam lá com o Código Penal de 40 e a gente chega aqui no marco da 12.813, que é de 2013, que que, que mostram evolução, se a gente olhar a lei de licitações de contrato, ela tem incisos que falam sobre essa questão, a própria lei de improbidade administrativa, o é, outro aspecto, as condições e tratados internacionais impuseram ao Brasil, enquanto signatário, cumprir esse ditame de integridade, transparência, combate ao conflito de interesse, está escrito na convenção. Nós somos obrigados. Hoje o Brasil faz um esforço enorme para entrar na OCDE, uma das coisas que a OCDE, e, ela, e a CDE, eu estou conversando internamente na CGU, eles tiveram agora esse mês, passaram lá na CGU, eles estão fazendo um balanço se aquelas medidas estabelecidas nos acordos e tratados estão sendo cumpridas pelo governo brasileiro. Isso é uma condição sine qua non para né, os pleitos de entrada para o OCDE. Princípio de boa governança. Eles têm que ser dissedimentados, são culturas. São poucos, mas eles são desafiadores. A governança pública, você só, só lá em 2017, com a lei 9207, é, 9203 de 2017, que a gente foi pavimentar melhor o que era a governança pública. Porque governança virou aquela palavra que cabia para tudo, né? O eu mais assisti, assim, na época do período eleitoral, agora nós estamos chegando nele, a pessoa, ah, é pessoal, porque a boa governança, governança, governança. Eu falei, mas o que é essa governança, né? Então, aquele pavilhão, a governança pública, é o que está estabelecido nos caminhos de, dessa lei. Ela é de 2017. Gente, cinco aninhos. Está engatinhando. Modelo das três linhas. Como meu histórico, eu atuei muitos anos, com, a, com mais de duas décadas, com auditoria interna. Já fui chefe de auditoria interna de empresa pública, de autarquia, é, já desempenhei funções dentro da CGU. Eu, e, e digo para vocês, uma coisa boa que o Instituto Internacional dos Auditores estabeleceu foi esse modelo de três linhas, porque ele trata de uma coisa que sempre gera um desafio nas instituições, que é como eu segrego as responsabilidades. O que, que a comissão de ética vai, faz, até onde ela alcança, aonde entra a ouvidoria, aonde entra a corregedoria, onde entra a auditoria, onde entra a área de gestão de riscos, isso não é nada simples e também não tem um, um modelo padrão para todo mundo, porque as instituições são diferenciadas. Né? Então, aqui, esse modelo, eu não vou ter tempo, infelizmente, vai ficar para outra fala, mas ele esclarece bastante né, desse modelo como que você equilibra essa questão aí da intersetorialidade né, das ações. E, por último, foi a criação do sistema de integridade. Eu estou falando para vocês que nós estamos lidando, no final, com o risco de integridade. Só que esse sistema, esse sistema, gente, ele ele está mamando ainda. Ele está de fralda. Ele é de, do ano passado, julho do ano passado. Ele não tem um ano, né? Ele não foi desmamado. Então, para vocês verem que não dá para analisar essa situação achando que a gente já chegou no ponto ótimo e ficar numa zona de conforto. Não estamos absolutamente. Pelo contrário, nós temos é, muitos desafios pela frente. Eu não tenho tempo de falar tudo, mas eu vou citar aqui a 12.813, já citei ela. A questão da governança, eu vou citar só um dispositivo dela que eu acho que é caro na questão do conflito de interesse. Eu vou falar da questão do sistema de integridade, uma questão também que é fundamental para a gente entender onde as comissões de ética se relacionam com esse sistema, né? E o que, que tem a ver a análise do conflito com esse, com esse sistema. E eu vou. Citar essa questão do decreto de 94, porque, preparando essa conversa com vocês, eu fiz uma releitura dele e trouxe para vocês aqui alguns dispositivos. Eu não vou ler todos, mas vou deixar para quem tiver curiosidade e depois fazer a leitura. Mas vou citar alguns, porque a gente vê que eles são atuais e eles falam diretamente com a questão do conflito. Só não está escrito isso. Veja esse primeiro. A função pública deve ser tida como exercício de profissional e, portanto. Se integra na vida particular de cada servidor público. Assim, os fatos e atos verificados na conduta do dia a dia, por exemplo, no exercício de uma atividade privada, né, na sua vida, poderão acrescentar ou diminuir o seu bom conceito na vida funcional. É isso, gente, afeta. A pessoa não tem duas capas, não. Eu estou a minha capa de servidor público, agora eu vou botar a minha capa de cidadão. Não! Isso está dito lá dentro do decreto. O outro que é interessante, é, o agente público ele deve resistir a todas as pressões de superiores, de contratantes, de interessados e outros que visem obter quaisquer favores, benesses e vantagens indevidas. O que, que é isso? É exatamente a questão do conflito. A pessoa tentando obter uma vantagem particular, mas em detrimento da coisa pública. Hector. É, esse agente público deve abster-se de forma absoluta ó, de forma absoluta a exercer sua função em poder de autoridade com finalidade estranha ao interesse público é lindo isso ele tem poder você tem poder você decide de alguma forma cuidado para você não decidir que não seja no rumo do interesse público O outro ele é vedado, pleitear solicitar provocar sugerir e receber qualquer tipo de ajuda financeira gratificação prêmio comissão doação vantagem de qualquer espécie para si e familiares ele percebeu que na vida das pessoas as pessoas têm parentes ninguém nasce de do, do nada né do além assim as pessoas têm família e isso importa é, é do dia a dia. Às vezes, numa cidade menor, onde você tem um órgão público, é comum, às vezes, você ter um parente seu que trabalha numa empresa que é prestadora de serviço. Numa capital grande, se eu pensar em São Paulo, a chance é muito remota. Numa uma, uma cidade, eu não vou citar o nome de cidade, não, porque nós temos a clientela, eu vou falar a cidade de alguém, mas eu Numa cidade pequena, de 30 mil habitantes, a chance começa a se potencializar. Então, é risco. Ah, eu tenho que mandar, demitir esse servidor? Não. Tem que mandar ele morar em outra cidade? Não. Mas eu tenho que saber que existe o risco e tem que mitigar esse risco. A primeira forma de mitigação é orientar de que forma que ele tem que agir com essa situação. Né? É, o outro que, que eu quero destacar aqui é a questão de que é vedado fazer uso de informações privilegiadas. Ó, copiaram. Copiou. A 12.803 ela veio que copiou esse texto e jogou lá. Mas ao fazer isso, do decreto, ela joga para a lei, e nessa forma, ela tornou essa disposição mais gravosa. Ele botou peso nela, entendeu? Ele falou: isso que você está falando que é uma vedação, é, mas é conflito. E, e tem que ser tratados sobre esse essa, essa manto, esse manto da, da lei, e é um manto gravoso. Bem, eu, eu, eu puxei a governança. É, todo mundo tem que ler esse decreto 9203, principalmente quem é detentor de cargo comissionado ou faz parte da alta administração. Eu sei que alguns que estão participando aqui devem estar nessa condição. Gente, a leitura do decreto é fundamental, porque olha o que, que ele diz lá no artigo 17: a alta administração das organizações da administração pública federal direta ou autarca fundacional deverá estabelecer, manter, monitorar e aprimorar. Não é fácil não, hein? É só baixar a regra, não. Você tem que baixar, você tem que acompanhar, você tem que acompanhar, inclusive, para aprimorar e aperfeiçoá-la. O que? O sistema de gestão de riscos e controles internos. Com vistas. E qual é o propósito disso? Identificar a avaliação, o tratamento e monitoramento e análise. E aqui eu vou dar um destaque análise crítica dos riscos. Vamos voltar um pouquinho? O que, que eu falei logo no início, eu falando que o que, que era o conceito de conflito de interesse é um risco. Então, esse dispositivo da, da lei do decreto de governança, ele diz que a alta administração, ela tem que fazer uma análise crítica do risco de conflito de interesse. Ela tem que montar uma comissão de ética capaz de fazer essa. Ela tem que dar suporte, né? Ela tem que dar o patrocínio dela para essa ação. Né? Ela tem que dar o um exemplo dela sobre essa ação. Sou eu que estou dizendo? Não. A regulamentação sobre o que a boa governança deve fazer. E falando dos pressupostos de uma boa governança, que estão postos lá no decreto, olha o que ele fala. São seis pressupostos: capacidade de resposta da instituição, integridade, olha a integridade, confiabilidade. Melhoria regulatória, né? Vocês que atuam, né, numa área, como agência tudo. Então, prestação de contas, o accountability. Vocês deram um exemplo, né? Na nossa colega aqui da comissão de ética. Vocês estão fazendo uma prestação de contas da atividade da comissão de ética. Agora, imagine, se a comissão de ética ela tem que fazer uma prestação de contas da execução do plano de ação dela, quem dirá a instituição pública para a sociedade? então essa é realmente um pressuposto de governança e a questão da transparência não poderia ficar de fora bem, com base nisso, como eu falei da integridade, alguém finalmente acordou na administração pública, antes, tardiamente mas que tem acordado, ele estabeleceu o seguinte, poxa, então a gente precisa criar um sistema de integridade, eu já tenho um sistema de ouvidoria, né? eu tenho um sistema de controle interno, eu tenho um sistema de correção e essa integridade que nem é nada disso eu não vou, aí ele criou mas criou o bebezinho, né? Aí o decreto 10.756. Ele estabeleceu o órgão central desse sistema, a CGU, mais especificamente a Secretaria de Transparência e Prevenção à Corrupção. Isso aqui tem uma simbologia grande: eles não colocaram o órgão central, a auditoria interna da CGU, porque eles já atuam no controle interno. Eles não colocaram da ouvidoria, porque ela atua no sistema de ouvidoria. Não colocou a, a Corregedoria Geral da União, porque ela atua no sistema de correção. Então, colocou para essa secretaria, que é a secretaria onde estão as ações de prevenção. Né? E as unidades setoriais, as famosas UGIs, né? que digo para vocês, é tão estruturado como tem que ser as comissões de ética, precisa ser essa unidade de gestão de integridade. Ela tem que ser estruturada, ela tem que ser permanente, porque cada vez mais, eu digo para vocês que elas vão ser demandadas de coisas muito relevantes. Esse CIPEF, o Sistema de Integridade Pública, ele tem que atuar de forma integrada. Isso está dito lá no, na disposição normativa. Com os outros sistemas, então, o modelo dele é esse. Esse sistema, ele vem trazer uma, um, uma eu entendo que foi uma sacada ao se estabelecer isso, porque um dos motivos que às vezes as leis não pegam, ou que aquele código né, de ética que a gente acabou de ter, que tem coisas muito relevantes, ainda tem que ser revisitado e ainda é de desconhecimento de muitos gestores, de muitos é, agentes públicos de forma geral, é porque não adianta você atuar os sistemas isoladamente. O sistema de ética ele se integra com o de corregedoria, com o de ouvidoria, com o de controle interno, com o de ética e transparência. Eles têm que se falar. E aí. Então, um desafio para todos nós. Como fazer? mais? o comando está ali, a atuação é complementar entre eles e integrada. E ele diz mais, que ele visa o quê? Não sobrepor esforços, tem que tomar cuidado. Tem área aí que tem mais de um setor fazendo a mesma coisa. Isso, além de você estar tá, né, gerando gastos a mais, é, essa bateção de cabeça, ela não é salutar para o processo de Segurança jurídica, né? Da tomada de decisão. Ela tem que racionalizar custos, né? Porque eu estou falando de um sistema que é complexo e que tem que caber numa instituição de 150 servidores como a EPL, Parcerona, a gente fez um evento bacana com eles essa semana, e de uma instituição de maior porte como a da Anvisa, né? Você olha, o Ministério da Economia hoje, o Ministério da Economia tem. <laughs> Alguns é, milhares ali de servidores, e ele tem que implementar esse sistema. Então, é, ele precisa racionalizar custos, melhorar o desempenho e foco na qualidade dos resultados. Isso aqui não é para punir só. Né? Isso aqui não é para atrapalhar a vida de ninguém. Isso aqui é para gerar resultado para a gestão pública. O desafio, ao final, e eu coloquei isso como um dos grandes problemas que se enfrenta, é o combate à corrupção, gente. São as suas diversas formas. E aí, o caminho que na gestão pública se adotou é boa governança, ponto de partida. Programa de integridade, que a Anvisa, muito bem, tem já de alguns anos e está em funcionamento. Mas você tem que dar vida a esse plano de integridade. Aí você estabelece os planos de ação. Né? Você tem os planos anticorrupção, como o governo federal lançou é, no final de. 2020, e vem executando. E ao final, você tem que prevenir os riscos da integridade institucional. Né? Então, e, esse gráfico eu fiz, ele não está em bibliografia nenhuma. Por quê? Porque é uma evolução muito recente. O que o que todo normativo está indicando para a gente, eles estão pavimentando. Eu começo por onde? Boa governança, com apoio da alta administração. Estabelece um programa de integridade, pavimenta o um programa de integridade e vai à prevenção. Eu coloquei de maneira simplificada para facilitar o raciocínio e o debate com vocês. Mas, na prática, isso não é tão simples. Eu vou mostrar aqui um infográfico para vocês. Eu peguei ele emprestado de um parceiro também, que é a IFS, que é a Instituição Federal de Ensino, lá de Sergipe, né? em que eles têm esse programa aqui. Eu meti ali a Anvisazinha, né? como a. Por que vocês não fogem disso? Porque esse é um modelo preconizado pela própria Controladoria Geral da União em que ele tem as seguintes pilares. Qualquer programa de integridade, ele tem que ter o comprometimento e apoio da auto-administração, eu já disse por quê? está lá na governança. Ele tem que instituir uma unidade de gestão da integridade, porque se não tiver essa unidade, isso vai ter descontinuidade em algum momento. Isso é fato. Isso é a morte anunciada. Tem que ter uma unidade permanentemente focada nisso. Eu tenho que fazer o um gerenciamento dos riscos à integridade. Olha o desafio para as áreas de gerenciamento de riscos institucionais. Hein? Eu falo porque eu gosto do tema, acompanho. Se você pegar os riscos institucionais mapeados aí na Anvisa, eu nunca vi. É igual a cabeça de bacalhau para mim. Mas eu, eu me atrevo a dizer que a grande maioria deles são de riscos operacionais. São os riscos que afetam a operação. Mas os, os riscos no campo da integridade, que envolve a questão do desvio pessoal ameaças de imparcialidade, uso indevido e manipulação de dados e informações, nepotismo, conflito de interesses, né? Conduta profissional inadequada, a gente poderia colocar a questão do assédio aqui, né? Uma conduta profissional inadequada e uso indevido da autoridade. Isso tudo aqui é integridade. E existe risco. Então, ao final o que eu quero dizer é que os riscos à integridade institucional Fazem sentido agora. Faz sentido a comissão de ética saber exatamente e beber nessa fonte do programa de integridade de vocês. Porque é dali que vão ser mapeados os riscos, e eu destaco aqui o conflito de interesse. Né? Que é relevante. Dentre esses, tem a sua relevância e tem que ser é, cuidado. Como prevenir? Então, estou passando para o final da, da minha fala aqui. É... Eu sei que eu tenho pouco tempo, se já tiver perto de estourar, mas vou pedir um pouquinho a tolerância de vocês, porque agora ficou mais fácil o meu caminho. Vocês entenderam como está o contexto, quais são as premissas, quais são os ditames. Como que eu vou prevenir isso aqui? Fazer o uso da ferramenta, essa ferramenta já foi dita aqui, ela é carinhosamente chamada de CECI, que é o Sistema Eletrônico de Prevenção de Conflito de Interesse. Você vê, não é Sistema Eletrônico de Dedo Duro de Conflito, não é o sistema eletrônico de apuração de responsabilidade do conflito, não. É o sistema de prevenção. Você sabe quem é o cliente desse sistema? O agente público. É ele que vai ter, ao final, uma resposta, né? Que vai atender o seu pleito, não. Mas ele também ajuda as áreas de análise. Porque, uma vez registradas as consultas ali, essa área de análise, ela pode revisitar, ela coloca suas decisões ali, ela pode fazer consulta dos precedentes que existiram, ela está em um ambiente web. O cadastro é muito fácil e eu convido todos aqui é, entrem lá pelo menos nessa página para ler o que ela dispõe. E, inclusive existe um manual, um guia do agente público. Né? Antes a pessoa fazer qualquer consulta dá uma lida. É um guia que está sendo renovado agora. A gente está tentando aprimorá-lo, mas que ele já tem informações suficientes para a pessoa decidir, né? é, se caminha para uma consulta para um pedido de autorização ou não. Ou amadurece mais a ideia. Né? o sistema CCI ele foi desenvolvido em 2014 ele centraliza então as consultas no nome de todo o poder executivo federal por isso que a gente tem uma massa de dados grande a busca nossa é ter um padrão eu não tenho uma receita de bolo mas eu tenho que ter um padrão de análise né? não tem que existir maior rigor de um e menor rigor de outro o que eu tenho que existir é boa técnica de análise segurança e celeridade na análise também celeridade, porque tem situações que são urgentes e por isso que eles estabelecem um prazo aí na norma, apertado de 15 dias para essa análise. Permite ao servidor ou empregado fazer consulta ou pedir autorizações. Ele pode também, pelo sistema, acompanhar a tramitação, o sistema transparente, e ele pode, inclusive, interpor recurso. Eu fiquei resignado, eu não é bem isso, eu entenderam mal, eu tenho mais informações, entro com recurso, faz parte do, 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 do fluxo. Já existe oito anos, então tem mais de 12 mil. Já tem, na verdade, já, já chegamos a umas 13 mil consultas, mas analisadas 12 mil e, e tantas na origem, e dessas, o que caiu como risco relevante para a CGU? 1.444. Eu peguei esse dado ontem no sistema. Olha só que interessante, é cerca de 10%, 12%, entendeu? Que, que cai para um risco relevante. Por isso que eu estimulo as pessoas, 88% das situações foram resolvidas no contexto interno na conversa ali, ou era um risco pequeno, um risco que foi mitigado, ou não existiu o risco, né? Então, porque quando existiu o risco, ele era relevante, caiu para análise da CGU, né? Acho que esse é um fator que faz as pessoas que têm o um receio de tomar essa decisão é de se animarem a fazer esse processo, né? O fluxo da consulta passando rapidamente, ele parte sempre do agente público, né? não é a administração de ofício que vai mover essa consulta, tem partido interessado, é, e é dele, tem que ser pessoal, não adianta pedir para o colega, para ele entrar e fazer a consulta no seu nome, ela tem que ser pessoal, ela tem que ser completa, ela tem que ser clara do que você quer, não adianta botar a coisa confusa, porque a confusão na ideia né, te cria, na verdade, obstáculo para aprovação do seu pleito. É, o órgão faz análise num prazo de 15 dias, eu sei que isso é sempre um grande desafio, porque eu estava prestando atenção aqui no vídeo de vocês: o rol de competências da comissão de ética é grande e tende a ser sempre aumentado, né? sempre vai cair alguma coisinha a mais, então é, é desafiador. Para a CGU também é um desafio enorme, porque a gente tem uma equipe enxuta, só cai caso complexo e a gente não tem o conhecimento da rotina e do dia a dia de cada instituição é de A a Z então a gente gasta um pouco mais de esforço para contextualizar essa análise mas lá também a gente tem um prazo de 15 dias que é prorrogável por mais 15 dias e para a gente assim é um esforço não tem um mês que a gente não fica fazendo batimento lá de datas para poder cumprir isso aí e no caso também se houver recurso ele corre no âmbito da CGU. Então, quem vai fazer o recurso dessa decisão que passou por você? O recurso não é, não é encaminhado para a comissão de ética aí. E nem para a área de pessoal. Ele é encaminhado para a CGU, que foi que deu a última palavra. E lá é tão sério isso que a pessoa que vai dar a manifestação final sobre o recurso é o secretário-executivo da Controladoria Geral da União. Veja só, hein? O segundo homem da hierarquia da CGU, ele só está abaixo do ministro da CGU, é quem dispõe sobre isso. Quer mais segurança de que o seu, sua análise está sendo né, de alto nível e imparcial? Olha por quantas mãos que ela vai passar. Então, eu acho que é, é a ferramenta, a forma de tratar esse, essa questão do risco é usa a ferramenta que está à sua disposição. As vedações, aí eu queria, quando a gente vai entrar aqui na vedação, eu vou até voltar um pouquinho para dizer o seguinte, eu até fiz uma, um, umas anotações para poder citar para vocês. Quando a gente vai fazer a análise do conflito, a análise é casuística, ou seja, caso a caso, pelos motivos que eu já expus. Dentro dessas análises, a primeira questão é o requisito de admissibilidade. Então, infelizmente, a gente tem um percentual aí que não é desprezível de, de consultas que de per si elas são devolvidas, são recusadas porque ela não atende os requisitos. E basicamente os requisitos são: tem que ser a própria pessoa que faz. Não pode ser em nome de terceiros. Ela tem que ser completa, ela tem que ter todas as informações. Ah, eu trabalho no setor tal. Você não me disse nada. Ainda mais é o que eu que não sou daí. Você tem que me dizer quais são suas atribuições do cargo. E dentro dessas atribuições, quais você está desempenhando no seu setor. Você tem que me dizer, é, inclusive, se você participa de tomada de decisão, né, se vai envolver aquela atividade privada, vai, vai tangenciar com ela ou não. Se você. É, como se diz, é, tem é, acesso a sistemas né, de informação que gera informação privilegiada, é necessário. Então ela tem que ser completa. Ela precisa também ser concreta. Tem gente que, desculpe, ter, ter um termo hoje que o pessoal usa que é viajar na maionese, né? Viajou na maionese, esse caso, aquele buraco negro lá. Que foi outro dia fotografado, ele se concretizar, eu posso fazer uma consultoria para a NASA e então, tal, gente. É, de, leva a situação com contornos de concretude. Não, eu estou com esse convite, estou pensando em desenvolver essa, nesse, nesse, nesse. Porque se ela não for um caso concreto, você não vai conseguir dar todas as informações que a comissão de ética e a própria CGU, ou seja a Comissão de Ética Interna ou a Comissão de Ética Pública, vão te requerer para se manifestar, por quê? Além da celeridade, tem que ter segurança nessa manifestação. É, e, por último, é o objeto tem que ser claro da sua solicitação, afinal de contas, você quer o quê? Tem gente que não sabe se quer dar uma consultoria, se quer dar palestra, sabe? Se é uma participação transitória, remunerada ou não remunerada, ele tem que saber isso com clareza, que, que, que papel que ele está querendo ocupar ali, paralelo ao, ao, ao serviço público. Né? Depois que você passou por esse crivo aí, que é da admissibilidade, você vai para os impedimentos de outra ordem. E eu já disse isso, mas volto a dizer pela importância. São aqueles que não estão previstos na lei de conflito de interesse, na lei 12.813. São os outros conflitos que existem. E aí, no caso de vocês, vocês têm impedimentos de outra ordem, conforme disposto nessa lei 10.871, que é a lei que estabelece essa questão das carreiras das agências. Né? Então, o que, que estabelece lá? que é vedado prestar serviço, ainda que eventuais, a empresa cuja atividade seja controlada ou fiscalizada pela entidade, salvo nos casos de designação específica. Bem, aí só a Anvisa, na sua análise, só a ANAC, né, só a NTT, que vai olhar na sua especificidade essas designações específicas, se pode ou não pode, contorno. Mas o comando da lei, né, ele está sendo categórico aqui. Acendeu uma luz laranja, no mínimo, para vermelha. Quanto se você está querendo ir lá para atuar junto a uma controlada, uma fiscalizada? Né? Não sou eu que estou dizendo. Não é a lei de conflito que está dizendo. É a lei que já existia antes mesmo de ser editada a é lei de conflito. Né? Outro dia a gente estava fazendo uma agência e a pessoa falou: mas por que, que eles estão pegando tão pesado com as agências, né? Eu depois eu fiquei pensando disso depois do evento. Acho que porque vocês são muito importante Porque a atuação de vocês é importante. Porque vocês atuam no mercado. E quem atua no mercado, as agências reguladoras, elas têm esse viés. Às vezes, uma pessoa que trabalha dentro de um ministério, ele tem um contato ali com o um fornecedor de uma licitação de contrato, mas não tem esse alcance né, que vocês têm. Esse é o fato. Né? Então, maiores. É, desafios, né? Olha as responsabilidades, vem junto. né? É, então firmar contrato com instituição regulada, em condições mais vantajosas, não tem problema, sei lá, fazer um contrato, né? Senão, se você trabalha com vigilância sanitária, você nunca vai poder fazer um contrato com alguém que esteja, né? Sobre, não, não é isso. Mas você não pode ter nenhuma condição mais vantajosa por você ser um agente público que atua dentro da sua é, autarquia aí. Exercer outra atividade com gestão operacional, a própria Lei é, 8.102 fala que a gerência não der, por quê? Porque gerência envolve muitas responsabilidades, muitas outras implicações que a mera prestação de serviço. Então, ela tem que ser cuidada. E exercer suas atribuições em processo administrativo que seja interessado ou tenha interessado parentes consanguíneos e tudo. Então, são disposições que estão lá no artigo 23 que têm que -se ser observadas. A Lei. É, de conflito de interesse no artigo 5, ela estabelece sete hipóteses. Eu não preciso ficar, a maioria que já está em, tem contato, se fizer a leitura lá do artigo 5, vai ter clareza. Mas o que eu quero chamar a atenção é que aqui ele fala de uso de informações privilegiadas, a questão do relacionamento com pessoa física ou jurídica que tem interesse na sua decisão. Ele fala a, a questão de é, recebimento de presente. O que eu quero trazer ao final para o nosso debate sobre essa questão é, não tem uma receita de bolo, eu sei que as perguntas vão surgir, por isso que se torna tão desafiador para todos nós, a começar pela comissão de ética daí e da própria CGU, analisar com muito critério, muito cuidado e com essa visão holística cada situação. Mas a gente percebe, por exemplo, uso e divulgação de informação privilegiada não está previsto lá dentro da Dessa disposição da carreira né, das agências, mas é uma disposição que serve a todo o serviço público. Então, se vocês se defrontarem com alguma questão dessa, eu estou colocando em azul claro ali, porque a sinalização é que seja, talvez aí, conflito de interesse, sim. Se ele cair nessa situação de que ele está usando, vazando uma informação estratégica que ele tenha né, para gerar é, benefícios ou prejuízos, né, desvantagem para terceiros. Relacionar com pessoa jurídica que tem interesse na sua decisão. Ó, isso aqui está falando um pouco lá com a lei de vocês. Então, tem que ter esse olhar de enquadramento que é a princípio, a princípio, caso a caso, tem que ser analisado. Então, não vou dizer que é sempre, mas assim, o primeiro olhar era para a lei. Vê se não enquadra primeiro na questão da lei, se não enquadrar, aí vem sobre a ótica aqui da, da, da questão do conflito. Exercer atividade incompatível com o cargo, lá ele está dizendo as vedações, que atividades são incompatíveis. Representar interesses privados junto à administração, né? de forma profissional ou não, então, essa não está lá prevista, né? mas é, essa advocacia caracteriza o conflito também, ou pode caracterizar. Prática de ato em benefício para o seu de pessoa jurídica que participe o servidor ou seu parente. Receber presente é uma disposição. Focada mais em conflito mesmo, ou seja, ah, eu tenho um problema aqui envolvendo o presente. Você não vai ter solução lá na, na lei que regulamenta né, a carreira. Você vai ter que vir aqui beber na, na fonte mesmo da, da, da lei de, liça, de conflito de interesse. E prestar serviço à empresa controlada, regulada e fiscalizada, né, isso aqui está muito alinhado com o que a vedação que está estabelecida lá no artigo 23. Gente, eu sei que eu estendi um pouco mais, mas eu peço um desconto para vocês, porque é, duro, é, um, é muito denso o, o, o tema. Eu deixo no final o meu agradecimento e essa frase, né? Faço o que é certo, ainda que ninguém veja, eu adoro essa frase, eu uso ela como um mantra. Eu acho que é o primeiro crivo de qualquer atuação que a gente queira dentro de uma postura ética. Melhorar as suas próprias... a gente falou de resiliência hoje, né? A sua resiliência ética, eu acho que começa por aí. Tá? eu passo a palavra para vocês e fico à disposição aqui para a gente debater no tempo que ainda a gente estiver disponível. Ok? Com você, você Renata. Bom, eu sei que não acabou ainda, né? Mas não posso deixar de agradecer novamente por todo o conhecimento que o senhor nos brindou nessa oportunidade. E ainda mais quando a gente está tratando aqui, né? No, no cenário de uma agência reguladora que tem no seu negócio né, essa relação mais intensa com o setor privado pela própria natureza né, e aí torna essa questão muito mais sensível é na parte que o senhor trouxe sobre a legislação ser recente né a própria 12813 que é de 2013 a lei de política de governança que é de 2017 casa com a Fala do Raimundo ontem, né, no, no nosso vídeo dos integrantes anteriores da comissão, que um desafio muito maior eles tiveram naquela época, né, que não tinha assim, uma, uma regra específica como a gente tem hoje. E, e daí vem a importância também de demonstrar a conexão desse tema do conflito de interesse com a cultura e o comportamento ético com o próprio fortalecimento da integridade, né, com a atuação das outras esferas, né, auditoria, corregedoria, ouvidoria, e daí quanto à segregação, eu acho importante a gente falar que no âmbito da Anvisa a gente teve um importante avanço, né? Antes a análise era realizada num momento pela Comissão de Ética espe especificamente, em outro momento foi pela Gestão de Pessoas e a gente construiu um fluxo, né? que roda atualmente que envolve a atuação tanto da gestão de pessoas, da comissão de ética e da corregedoria inclusive, né? Então assim a análise ficou muito mais qualificada porque envolve, né, três pontos de vistas assim de setores diferentes, né? E aí quando o senhor fala que o conflito de interesse, a ocorrência, né, dessas situações é um risco, eu acho importante a gente Trazer aqui para o conhecimento dos colegas que semana passada a gente teve no evento que a CGU promoveu, né? Que foi a divulgação do relatório da OCDE sobre a avaliação dos riscos de integridade. Assim, foi muito enriquecedor, né? Assim, trouxe muitos insights para a gente melhorar nosso processo de trabalho. E, e daí vem a grande pergunta, né? A, quando a gente faz a análise: pode ou não pode? né assim, eu não escondo de ninguém que essa é a atividade mais complexa que que eu trabalho no momento assim é, é a análise específica assim propriamente dita é, do conflito não é somente nesse aspecto né a gente antes tem que ver a questão dos impedimentos de outra ordem a legislação da nossa carreira que o senhor trouxe aí do final é bastante específica e é muito restritiva né e aí no passado o desafio era essa normatização, mas eu concordo quando o senhor disse que o desafio de hoje é o monitoramento, né, assim, é, é uma questão que nos traz sempre a buscar melhorias, né, para os processos de trabalho. E aí a gente, vou tentar dividir aqui as perguntas que chegaram em dois grupos para ver se a gente otimiza o tempo, né, a primeira é em relação a essa questão da, da nossa lei específica da carreira, né, é... Um colega que não se identificou fez uma pergunta de ouro aqui, que eu, eu quero muito ouvir a resposta do senhor. É, qual o conceito de atividade profissional e o que é o exercício regular de outra atividade profissional? Né? Isso porque o artigo 23 lá traz a proibição de exercer outra atividade profissional, inclusive gestão de empresa, e continua. E mais recentemente, em 2006, foi incluída na lei o artigo 36A, que fala que é vedado aos ocupantes de cargo efetivo, requisitado, comissionado e aos dirigentes das agências reguladoras o exercício regular de outra atividade profissional. Então, assim, é um conceito muito amplo, né? E a dúvida do colega é nesse sentido: qual seria o conceito de atividade profissional e o que seria esse exercício regular de outra atividade? Já sabendo que a análise é casuística, mas. Né? E a Raquel, nossa colega da Comissão de Ética da ANS, perguntou também que, segundo esses artigos da Lei 10871, aos ocupantes dos cargos de carreira é vedado o exercício de outra atividade profissional, ressalvando o magistério. Né? E aí ela gostaria que o senhor comentasse sobre isso, já que no início da fala o senhor disse que não é objetivo do Estado impedir que o servidor público se desenvolva. E aí de, depois a gente traz outro grupo para não, não complicar o raciocínio do Você Está é, ótimo, é que já tem em insumo aqui para três pontos que eu vou tentar colocar de uma forma bem objetiva. A primeira você falou sobre desafios, eu não vou perder esse gancho, porque eu acho que o maior é, desafio que as áreas de análise têm hoje, e é um, um desafio que a gente se impõe dentro da CGU, é, é sair do preto e branco, sabe? branco, pode? Não, vai lá, desempenha a sua atividade, não tem vedação nenhuma. Preto, não, não pode. Existe a zona cinzenta. E essa zona cinzenta, ela está crescendo. Antigamente, nada podia, ou tudo, mas é assim, era muito mais, eu vejo assim, as vedações e exceções estão é, se flexibilizando com o tempo. Eu tenho para mim, inclusive, que é pelo próprio esgotamento da capacidade financeira do Estado, a gente sabe a dificuldade do orçamento público, a gente sabe a dificuldade que todas as carreiras estão tendo de, de sequer acompanhar a inflação, porque o Estado ele tem um grande desafio de como ele parece que ele está ele, ele perdendo ao, ao longo desse tempo, né, a sua capacidade de gerir esse recurso. Então, qual que é uma forma de você diminuir a pressão? Flexibilizar. Eu tenho para mim, aí sou eu, o Rogério, falando, tentando fazer um olhar para o futuro que nós estamos caminhando mais para a questão de flexibilizar as relações dentro do serviço público, Não é de hoje que eu vejo falar porque uma forma de você encolher um pouco é reduzir a carga de trabalho legalmente você já pode reduzir a sua jornada de trabalho, mas há quem fala de fazer isso de uma forma obrigatória como uma forma de equilibrar as contas públicas e aí se você começa a pessoa que trabalhava oito horas por dia trabalhar seis e trabalhar um período, olha é um convite para a vida real que está lá, inclusive, no código de ética, de que a pessoa vai se ocupar. A pessoa vai se ocupar. Se ele não tem uma remuneração que que ele entenda que seja justa ao seu desempenho, ou que cubra as suas necessidades, é justo também que ele procure isso. Então, eu, eu acho que esse desafio, essa zona cinzenta, é, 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 hoje é um grande desafio da gente, às vezes, não, não ter aquela coisa da resposta fácil: não, não pode. Quantas vezes que a gente tinha um entendimento lá que não podia, quando a gente foi olhando, a gente se faz a segunda pergunta, que é de difícil resposta à Tem alguma medida que pode mitigar? Ele pode mitigar isso de alguma forma? Sabe? Porque, às vezes, uma situação, eu dei aquele exemplo de uma cidade pequena, ele pode, às vezes, se, se, se dizer impedido naquela situação. Não, quando vier essa pessoa, eu, eu já fui auditor do INSS, né? O, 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 o auditor geral. Olha, tem a agência do INSS que é pequenininha. Então, uma prática, às vezes, é se vai chegar uma, um parente seu ali para ser atendido, você se diz impedido e coloca outra pessoa para atender. É uma metida mitigadora. Entendeu? Então, é, é esse eu acho que é um grande desafio. Você falou, o colega, os desafios no passado foram muito grandes. Gente, eles vão sempre ser grandes e eles estão se renovando. Então, acho que um grande desafio que eu queria deixar é vamos procurar alternativos desse de campo da zona cinzenta, porque muitas vezes a gente consegue atender o pleito do colega e, ao mesmo tempo, garantir o interesse público ali. Né? Quanto à questão aí da carreira, né, esse conceito da atividade profissional, é, qual foi o colega mesmo que fez o pedido, essa manifestação? Não, esse da pergunta de um milhão é, de dólares não, não se identificou. É Exata, É a pergunta de um milhão de dólares. Eu tenho a resposta, mas eu não sei. Não tem. O que é atividade? Eu sei que lá dentro da, da, do código, quando ele estabelece o que é servidor público, o que é atividade pública, ele coloca ela de forma ampla, geral e restrita. Remunerada ou não remunerada, efetivo ou não efetivo, comissionado. Você está entendendo? Ele coloca de todas as formas possíveis, assim, cadra no conceito que hoje mais apropriadamente a gente denomina de agente público. Agente público, entendeu? Envolve todo mundo que está ali efetivamente usando o crachá da empresa, né? E falando por ele, tomando decisão. Então, assim, o que me parece, e aí eu já vou ao encontro da questão da, da Raquel, mas eu falo sem pudor, assim, é uma, é uma grande questão. Eu, eu, eu acho que essas normativas, elas merecem revisitação. O presidente da CEP ontem falou, a própria CEP de vez em quando sugere isso que seja feito. Eu entendo, em parte, procuro sempre tentar entrar no espírito da lei, o que leva o legislador a estabelecer. No caso de vocês, eu percebo, vocês têm um contato muito intenso com, com o mercado e as cautelas precisam ser tidas. Mas a, a dosimetria disso, será que está adequada? Eu não tenho resposta. Eu não tenho o conhecimento que vocês têm. E vocês sentem na pele. Sabe? Mas eu sei o seguinte: não é a CGU que vai resolver isso. Não é o TCU que vai resolver isso. Porque quando a gente está normatizando, a gente não entra nessa particularidade. Porque seria um risco muito grande, inclusive, fazer a coisa errada. Então acho que vocês têm que se mover, mas eu diria que sim, não é uma questão de uma agência, né? <laughs> São de várias. Eu acho que tem um fórum, tem um campo, talvez, de oportunidade de rever e clarear algumas coisas, porque realmente, assim, eu tenho para mim, e eu tenho para mim com base na lei. A lei de conflito de interesse, ela não botou nenhum artigo dizendo assim, é proibida a atividade privada, ponto. Porque se fosse esse o espírito, ele chegava nessa lei, que é mais né, atual, e dizia isso, ninguém pode fazer nada. Mas não é isso que ele disse, entendeu? Talvez porque ele está sentindo que a boa lei, ela tem que falar com a realidade. Então, a resposta que eu tenho a dizer é assim: é, a atividade magistério que a, minha, que, a, que, a, que a colega levantou, agora, agora, mais recentemente, agora, mais recentemente, saiu uma resolução da CEP dizendo: olha, para atividade magistério, você não precisa nem fazer consulta, já está liberado. Gente, isso é coisa muito nova. E por quê? Porque eles fizeram durante anos análise, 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 e começaram a ver, ah, mas não tem muito sentido. Você está entendendo? Deu. Proibir a pessoa de usar um conhecimento acumulado ao longo da vida dele. Tudo bem que ele acumulou por força do exercício profissional, mas ele acumulou fazendo um curso pós-graduação, correndo atrás de um conhecimento extra, né, se capacitando, e ele vai levar muitas vezes aquela informação a bem da coletividade, esclarecendo como fazer certo, como cumprir bem né, os regramentos. Então, por isso que ele fez, mas mesmo assim, como você falou, e esse é o desafio, né, Renato? É, tem muita consultoria travestida de magistério. Esse é o risco. Ah, eu vou dar uma consultoria ali, eu vou dar, eu vou dar uma palestra, porque a palestra pode ser enquadrada no hall de né, magistério, porque o magistério não precisa ser permanente tudo, ele pode ser transitório, ele pode ser pontual. Mas aí você entra na campanha, mas você tá, a sua turma é ampla, geral? É para todo mundo? Ou é para uma empresa específica? E no final dessa palestra, para aquela empresa específica você vai dar uma série de dicas e orientações que se transformam em verdadeira consultoria. A CEP não está dizendo que para esses casos está autorizado, não. Entendeu? Por isso que eu falo, mesmo nesses casos de magistério, se a pessoa tiver dúvidas, se aquilo que ela está fazendo, se ela está dentro de uma universidade, é uma disciplina do currículo, né, com quem fez um, um vestibular, realmente aí não há muito o que se discutir. Mas nem sempre são todas essas situações então é uma pergunta de um milhão de dólares como você disse né <laughs> um milhão de euros verdade e essa questão do magistério que para a gente né que a gente tem muitos especialistas assim na, na área de atuação da empresa então é muito buscado né é, que eles compartilhem o conhecimento mas tem esse risco né que o senhor falou das turmas fechadas tem o risco também do público que vai ao curso que muitas vezes é do próprio setor regulado né então assim Nada é muito simples, né? E, e do tema, né, Renata, que ele está tratando, porque se é um tema muito estratégico, muito atual, que inclusive está na pauta de decisão da instituição, talvez ele tenha que assinar um termo de compromisso de não utilizar aquelas informações na fala dele. Eu já vi várias soluções serem assim, porque é um, é um gestor de alto nível que participa ativamente do processo decisório e vai fazer a palestra. Você pode até falar, mas você não usa nenhum dado atual, você não revela nenhuma informação que pode ser considerada como re, é, relevante para tomada de, de decisão. Eu acho que isso é importante. E um detalhe que você me lembrou agora, que é muito comum essa dúvida, além de atender isso tudo, Renata, caso ele vá desenvolver uma atividade profissional que é regulada por um conselho, ele tem que ver os regulamentos daquele conselho. Por exemplo, advogado. Tem muita gente que quer advogar. Eu mesmo, né? Fiz o meu primeiro curso. Né, na Universidade de Brasília, e depois eu fui fazer o curso de Direito porque gosto da matéria e me ajudava na minha atividade. É, tem muita gente que quer advogar. E aí, às vezes, a pessoa não sabe o seguinte, que existe o estatuto da ordem, e o estatuto da ordem estabelece lá sobre conflito de interesse também. Ele tem. Então, vê primeiro se você consegue atender aquilo que eles estão falando lá. Né? E isso vale aí para o conselho de enfermagem, coisas que tem, cada carreira específica tem os seus regulamentos, né? específicos também, que também tem que ser atendidos, né? Eu não podia perder esse gancho. <laughs> e a outra pergunta, também muito importante, né? É, também não ver identificada, é a seguinte. A gestão da ética e a gestão da integridade podem se confundir numa instituição? Ainda, caso a estrutura dessa unidade seja frase, frágil, é adequado unir as duas ao risco de causar prejuízo a ambas? Pelo que eu percebo, Renata, é a, a convivência delas pode ser plenamente compatível e harmônica. Porque quando eu falo de ética, eu estou falando de uma coisa, um tecido maior, né? e que comporta também o, o comportamento da integridade. A forma que eu vejo que é, tanto é que dentro desse sistema a gente tem hoje um sistema de ética e a gente tem um sistema de integridade. Existe um debate aberto, eu acho que é um debate bem interessante, em que talvez unir os dois sistemas, porque eles se falam muito. Você vê que vocês, como comissão de ética, vão trabalhar com os dois, porque efetivamente vocês em algumas situações estão discutindo é, situações de atitude ética, como a questão de um assédio, que pode, né, ser objeto ali de uma análise, de um processo de apuração, né, e até de uma manifestação final de vocês lá. É, como também sobre a questão de conflito que vocês atuam, sobre a questão de, de outros itens de integridade então eu, eu acho assim é, não adianta ficar criando um sistema demais não, acho que esses dois sistemas eles tendem a caminhar juntos e principalmente instituições que não são tão robustas e que tem né, essa dificuldade de lidar com, com o pessoal, eu acho que ela cabe bem essa, essa otimização né, do recurso é, é, essa junção né? Elas caminham juntos, mas elas têm vieses próprios, né? Isso aí tem que tem que ser dito, né? A palavra de agradecimento final vai ficar para o meu colega André, mas eu queria dizer para o senhor que a gente é muito feliz é, e grato né, pela parceria e trabalho com a CGU e dizer também que a gente já está na primeira fila para inscrição no curso que vocês estão construindo. <laughs> muito obrigada. André, por favor. Já não é mais bom dia, né? Mas boa tarde a todos. Já estamos no iníciozinho aí da tarde. A minha fala vai ser breve. Como membro da comissão de ética da Anvisa, posso confessar que é árduo, né? Mas ao mesmo tempo é apaixonante fazer parte dessa equipe, fazer parte desse processo, fazer parte dessa caminhada. É, nós agradecemos a todos, né, aqueles que acompanharam até o momento, exatamente agora nós temos 109 pessoas online participando, é, todos aqueles que participaram direta e indiretamente, né, abrilhantando esse seminário, que pelo menos para mim foi muito edificante, é, esse seminário de comemoração dos 20 anos da Comissão de Ética da Anvisa, é um evento como esse, ele acaba nos trazendo é, várias reflexões, né? Ele nos leva a refletir é, sobre a amplitude e sobre a abrangência da ética, né? Cada vez a gente vê que a ética é mais viva e ela é cada vez mais presente no nosso dia a dia, né? É, nos leva a refletir sobre a, a ética nas diversas vertentes, como nós vemos nesse, nesses dois dias, né? Como verdadeiro alicerce, né? Trazendo... Credibilidade para a nossa agência, trazendo a melhoria é, da qualidade dos serviços públicos que são ofertados à sociedade. É, nós nos sentimos muito honrados em contribuir de alguma forma com a defesa, com a disseminação né, desses valores éticos em nossa agência, é, esses valores que devem pautar é, a mente a atuação de todos todos nós, né, como não apenas como agentes públicos, mas como cidadãos na luta pela construção de uma sociedade melhor. É, Para finalizar o que eu posso dizer dentro da temática desse seminário de comemoração dos 20 anos da Cenvisa, é como foi mencionado, né, nesses dois dias, é que nós estamos em um mundo sim em constante evolução, em que os contextos mudam. Os valores mudam, as cabeças mudam, as sentenças mudam e o agravante é que todas essas mudanças, e transformações é de forma cada vez mais acelerada. E nesses três últimos anos, é, eu posso afirmar como membro da Comissão de Ética que a Cenvis ela tem se atualizado e tem acompanhado todas essas mudanças. É, eu poderia dizer numa linguagem figurada que a Cenvis mudou sim a sua roupa.